Bem, boa tarde a todas as pessoas presentes. Trouxe uma colinha também, óbvio. Discutir democracia é, sem dúvida, o grande mote para garantirmos as vidas na atual conjuntura do país. Versar e estabelecer diálogos que enfrentem padrões hegemônicos precisam ter táticas de guerra para a sobrevivência. Propor nesta mesa, coordenada por uma travesti gorda, periférica, puta e pesquisadora, é, no mínimo, reafirmar o que esta mesa vem propor e qual é o tipo de gente que aqui está, parceiras e parceiros alinhadas pela manutenção de vidas potentes. Portanto, a sociedade se treme toda. Nesse sentido, para compor a nossa primeira mesa, universidade, experiências LGBT, práticas, experiências, estratégias. Convido a professora Juliana Perucchi, professora associada do Departamento de Psicologia da Universidade Federal de Juiz de Fora, onde coordena o Núcleo de Pesquisas e Práticas em Psicologia Social, Políticas Públicas e Saúde. É pesquisadora, colaboradora do Núcleo Margens, da Universidade Federal de Santa Catarina, e do NU, Núcleo de Direitos Humanos e Cidadania LGBT, da Universidade Federal de Minas Gerais. Doutora e mestre em Psicologia pela Universidade Federal de Santa Catarina. Bem-vinda, professora. Aconteceu algum bafão aqui. Convido também. Minha cola, gente, minha cola deu um tilt. A professora Fran Demétrio. Professora adjunta do Centro de Ciências e Saúde da Universidade Federal do Recôncavo Baiano. Doutora em Saúde Coletiva pelo Instituto de Saúde Coletiva da UFBA. Pós-doutora em Filosofia pela Universidade de Brasília. Líder e coordenadora do Colaboratório Humano de Estudos, Pesquisa e Extensão Transdisciplinares em Integralidade do Cuidado em Saúde e Nutrição, Gêneros e Sexualidades, LabTrans. Membro da Associação Brasileira pela Saúde Integral de Pessoas Trans, Travestis e Intersexo, Abracite, e do Coletivo de Trans para Frente, Salvador, Bahia. Bem-vinda, Fran. Convido também o professor Marco Antônio Torres. Doutor em Psicologia pela Universidade Federal de Minas Gerais, professor adjunto e membro do Departamento de Educação e do Programa de Pós-Graduação em Educação da Universidade Federal de Ouro Preto, pesquisador, pesquisa e publica, desculpe, acerca de contextos educacionais com ênfase nos temas educação e diversidade, gênero, sexualidades, laicidade, direitos humanos, subjetividades e identidades políticas. Bem-vindo, Marco. Bendita o fruto aqui entre as mulheres. E para comentar a nossa mesa, a professora da Universidade Federal da Bahia, Rebeca Bussinger. Falei certo, professora Bussinger? Sul da Bahia. Nós tivemos uma alteração na agenda, por questões de organização do evento, mas a professora Paula vai estar em outra mesa conosco. E aí, conforme fui orientada pela Rafa, 20 minutos cada componente, e a professora Rebeca arremata fazendo os comentários. Pode ser assim? Aí sintam-se à vontade, quem começa. Acho que deixa o homem por último, né? Somos maioria na mesa. Todas e a todos, muito obrigada ao grupo que eu faço parte, mas mais especificamente ao grupo que está organizando. Parabéns, Paula, Adolfo, Amana, Henrique, todo mundo que está à frente desse colóquio. É bem bacana estar aqui. A Amana falou uma coisa que eu quero ressaltar, assim, para mim, particularmente. Esses encontros do nosso GT, pequenos encontros de balbúrdia, são o oxigênio na fumaça de óleo diesel que nós temos vivido. E a mesa é uma proposta da gente também mostrar um pouco o que a gente faz de resistência, mas eu estava falando com a Rebeca, que vai organizar aqui, que a minha fala não é contar o que a gente está fazendo lá em Juiz de Fora, porque eu acho que isso muita gente já sabe, está no site. Minha fala vai mais no sentido de provocar mesmo, está sendo gravado, então, se tiver algum colega da advocacia do direito aí que depois possa me dar o telefone, seria bom.
Talvez possamos partir. Eu vou pedir licença para ler, tentar manter o tempo, mas a Rebeca pode ser bem rigorosa comigo. Talvez possamos... É a Adriana que está... Então, pode ser bem rigorosa comigo. Talvez possamos partir do que eu considero ser um consenso no nosso grupo de trabalho, na ANPEP, que é o debate em torno das políticas públicas para a educação ancorada nas bases da democracia e da laicidade, pensando estratégias em educação que respeitem a diversidade sexual e de gênero. No entanto, podemos colocar de forma bastante sintética que as condições para a emergência da inclusão de um debate em torno da diversidade sexual e de gênero na educação pública superior do país, no atual contexto político brasileiro, estão bastante limitadas, para não dizer censuradas. Por outro lado, o debate em torno de políticas para a educação, que inclua os temas do reconhecimento da diversidade sexual e do respeito a ela, a compreensão da homofobia e a necessidade de combatê-la, tem sido um debate contraditório na atual conjuntura política do país. Pois, se por um lado o STF vota favoravelmente à criminalização da homofobia, tem-se, de modo mais amplo, por outro lado, um governo federal com forte inspiração homofóbica, ao ponto, por exemplo, de vetar diretamente a publicidade de seu principal banco por motivos bem ideológicos. Diga-se de passagem, uma propagandinha bem modesta, uma propaganda de uma grande petrolífera agora foi muito mais ousada. Então, só para a gente ter ideia de onde que a gente está navegando. Parece pertinente, portanto, e é nessa via que seguirá a minha fala, em compartilhar com vocês e com as colegas da mesa como se instalam os debates sobre diversidade sexual e sobre identidade de gênero no cotidiano das universidades em que trabalhamos e estudamos, e tangenciar convosco as discussões contemporâneas acerca do acesso a direitos e as políticas públicas de educação superior para pessoas LGBTI no Brasil, em um contexto de recente transformação no qual o país se vê em uma guinada radical à direita no panorama político. Pensar, sobretudo, a partir das minhas experiências lá no interior de Minas Gerais, na cidade de Juiz de Fora, e em como podemos contribuir para construirmos algum entendimento acerca de quais possibilidades reais de deslocamento dessas poderosas posições direitistas e, muitas vezes, fascistoides, que tentam nos extinguir da vida acadêmica e também da vida social. Portanto, quais estratégias de resistência se materializam como possibilidades de escape nesses cenários desfavoráveis? Minha experiência nessa uma década de universidade pública indica que houve, ao longo de 10 anos, uma ruptura real com a visibilidade abjeta que é frequentemente reservada aos jovens, às jovens, professores e professoras não heterossexuais ou não cisgênero, ou aqueles e aquelas que se desviam da conformidade binária de gênero. E houve também, devo destacar, uma gradativa construção do que convencionamos chamar de uma visibilidade ética cidadã nas universidades federais. Mas a manutenção desse trabalho de construção de uma visibilidade ética cidadã nas universidades públicas para os próximos 10 anos que virão demandam, no atual quadro no qual nos encontramos, não apenas coragem, mas, sobretudo, o esforço e o trabalho contínuo em nossos grupos de trabalho. Por isso esse colóquio é tão importante. Não sabemos sequer se haverá universidade pública daqui a 10 anos. É, portanto, a legitimidade da discussão acerca das sexualidades e da diversidade de gênero que está posto em questão no atual projeto governamental, mas também e, sobretudo, mais do que isso, é a própria legitimidade da educação pública de qualidade. Por isso, novamente, reitero a importância do nosso colóquio. A possibilidade de ampliarmos o efeito de nossas ações passa, a meu ver, pela criação de espaços de apoio e de acompanhamento de iniciativas pró-diversidade no interior das instituições superiores públicas, em todos os níveis da formação e da administração acadêmica. Nesse sentido, as denúncias às situações de machismo, homofobia, transfobia nas ouvidorias das universidades permitiu que se discutisse a pluralidade das expressões das sexualidades e suas nuances, a complexidade das experiências com as identidades de gênero, as dimensões da ética e da estética no ambiente universitário. Pois o preconceito, desde suas manifestações mais sutis, foi de pronto enfrentado pelos movimentos estudantis no interior dessas mesmas universidades.
Coletivos como o Coletivo Duas Cabeças, que em Juiz de Fora, por exemplo, assumiu junto com outros coletivos feministas e LGBTI, nos últimos 5 anos, um papel protagonista na definição das políticas educacionais de defesa da diversidade sexual e de gênero de modo interseccional na Universidade Federal de Juiz de Fora, a UFJF. Assim também é conhecida a ação de movimentos estudantis em outras IEs federais e, de certa forma, são esses movimentos que estão fazendo com que sejam retomadas as discussões originárias no debate acerca da importância das universidades públicas. A luta pela afirmação do direito a uma sexualidade plena, defendida pelo feminismo, e a defesa do direito a uma sexualidade não compulsoriamente heterossexual e vivida livremente fora do armário, assim como o direito ao reconhecimento da identidade de gênero, defendidas pelo movimento LGBTI, caracterizam as bandeiras que atravessam as organizações de estudantes, técnicos e técnicas e docentes que se engajam na articulação e na proposição de políticas educacionais para a universidade na contramão do obscurantismo em voga. De acordo com o resultado da 5ª Pesquisa de Perfil Socioeconômico e Cultural dos Estudantes de Graduação das Universidades Federais, uma pesquisa realizada pela Associação Nacional dos Dirigentes das Instituições Federais de Ensino Superior, a ANDIFES, mais de 35% dos estudantes da UFJF participam ou já participaram de programas de assistência. E quase 70% dos nossos estudantes têm renda familiar mensal per capita de até 1,5 salário mínimo. É evidente a mudança do perfil dos estudantes nas últimas décadas, e mais especificamente nessa última década que eu estou na UFJF, o que ampliou a necessidade de diferentes tipos de suporte, como, por exemplo, o de bolsas de apoio estudantil. Nos últimos 10 anos, a universidade passou a receber pessoas oriundas de camadas sociais que, antes do governo do ex-presidente Lula, não conseguiam ingressar no ensino superior. Isso é fato. Com esse novo quadro, muitos desses estudantes dependem da assistência estudantil para concluir o percurso universitário. E nós sabemos que o processo de inclusão depende também da oferta de condições adequadas para que este aluno, para que esta aluna, possam ser capazes de transformar sua própria realidade a partir de uma formação universitária. Então, vejamos. No que concerne, por exemplo, a alimentação de nossos estudantes, a importância dos restaurantes universitários é absolutamente evidente. Mas não basta termos a garantia de que nossos estudantes, nossas estudantes, comerão bem todos os dias no que concerne ao alimento, que é bom e tem um preço acessível. O RU da UFJF oferece almoço e jantar por R$1,40, e desjejum por 50 centavos, R$1,40 o almoço e o jantar, 50 centavos o desjejum. Os alunos beneficiados com o auxílio alimentação têm acesso livre às refeições servidas todos os dias, incluindo sábados e domingos. Isso não é só na UFJF, isso é nas universidades federais, de modo geral. Bem, nesse sentido, parece-nos fundamental que haja também, paralelo a essas ações que tem atenção na dimensão de classe, um trabalho articulado, interseccional, de atenção e respeito às especificidades de raça, de território, de gênero, como, por exemplo, o respeito ao nome social na carteirinha estudantil e nos demais documentos. Para que pessoas travestis e transexuais, por exemplo, tenham garantido no acesso ao restaurante, mas em todas as outras instâncias da universidade, em todos os demais espaços da instituição, o respeito à sua identidade de gênero, bem como ao seu nome social para aqueles e aquelas que ainda não puderam providenciar a retificação do registro civil. Aliás, cabe à universidade auxiliar e articular junto às suas faculdades de direito e de serviço social, dentre outras, o acesso a esse direito para pessoas travestis e transexuais. Para que isso ocorra, é fundamental que esse debate seja empenhado nas diferentes instâncias de poder da universidade. Não basta a boa intenção. É imprescindível que seja uma pauta da instituição, uma pauta da agenda das reitorias e pró-reitorias, inclusive. Ainda que tenhamos avançado nessa década em algumas decisões que tenham transformado positivamente a vida de pessoas LGBTI no país, essa mesma década tem sido marcada pela morosidade da agenda de direitos dessa população no âmbito federal e pela intensificação de intenções de reversão de direitos. São vários.
Eu listei alguns aqui, mas vai desde o não reconhecimento de casamento e relações homoafetivas pelo Estado até a criminosa e, enfim, cura gay. Que, aliás, esse é um debate importante no próprio campo da psicologia atualmente. De novo, né? Embora estejamos acolhendo nas universidades públicas as primeiras gerações de travestis e transexuais que têm a oportunidade de passar de objeto a sujeito dos processos de produção de conhecimento, os efeitos de uma conjuntura política de extrema direita no atual contexto brasileiro desfavorecem nosso trabalho em todos os sentidos. Mesmo quando relatores da ONU, especialistas internacionais de direitos humanos, nos lembram constrangedoramente que governos democráticos têm a obrigação de combater a violência contra a população LGBTI. Os governos e suas instituições, portanto, encontram-se aqui elencadas às instituições públicas federais, não podem ignorar quando sua população afetada por formas múltiplas e interseccionais de discriminação e preconceito encontram-se vulneráveis perante o próprio governo e, portanto, perante a própria instituição, vulneráveis perante a própria universidade. Dito de outro modo, cabe à universidade reconhecer privilégios de uns e desvantagens históricas de outros. As universidades devem urgentemente revogar regras e arquiteturas discriminatórias, adotar o que há disponível no âmbito da legislação protetiva, reformar internamente suas faculdades, unidades e departamentos, reformular seus currículos no sentido de implementar políticas para combater a discriminação e garantir a inclusão efetiva e a manutenção dessas pessoas LGBTI nos diferentes níveis da comunidade acadêmica, bem como garantir o acesso efetivo dessas pessoas à educação pública de qualidade e aos trabalhos e experiências decorrentes no contexto universitário. Porque é um pouco isso, mas já está aqui dentro, não basta? Não, não basta. A gente precisa ter as pessoas nos grupos, como bolsistas, trabalhando. Então, assim, essa gambiarra, né, para usar o termo da Berenice Bento, não dá mais. São inúmeras as pesquisas que procuram identificar, analisar ou simplesmente descrever, dando visibilidade e enunciação às experiências de trânsito de pessoas não cisgênero nas universidades no Brasil. Só em Minas Gerais conhecemos as experiências. Então, Federal de Minas Gerais, Federal de Uberlândia, Federal de Juiz de Fora, Federal de Ouro Preto, mas são muitas outras pelo país, buscando estabelecer, através do uso de narrativas, de histórias de vida, de coparticipação no trabalho de produção do conhecimento científico, como essas experiências marcam as trajetórias pessoais e educacionais dessas pessoas, não apenas no que concerne ao seu ingresso na universidade, mas, sobretudo, na continuidade ou não para além dela, bem como no cotidiano de suas experiências acadêmicas, no seu contato com as várias instâncias da universidade. Cabe, portanto, à universidade articular institucionalmente a promoção da educação de qualidade para todos e todas, a princípios de gestão democrática, participante, descentralizada, articular a valorização dos profissionais da educação e a superação das dificuldades e desigualdades educacionais. Tarefa exaustiva, sobretudo em tempos nos quais o próprio governo federal se coloca como inimigo das universidades federais. Esse governo, assim como não reconhece a responsabilidade do Estado brasileiro em preservar e expandir direitos trabalhistas, por exemplo, também se coloca contra o financiamento público à educação e contra o combate às violações de direitos de minorias no âmbito das instituições públicas federais. As impressões colocadas muitas vezes, veiculadas não apenas pelas redes sociais, mas conversas cotidianas, matérias jornalísticas, letras de música, enfim, diferentes narrativas no presente, localizadas pelo prisma do gasto com a educação pública, ou pelo prisma do ônus em se manter uma instituição pública federal gratuita. Não conseguem ver, não veem, ou não querem ver pelo prisma do investimento em ensino, pesquisa e extensão públicos de qualidade. Portanto, fica bastante complicado ocupar qualquer posição de autoridade científica em algum diálogo acadêmico coerente e não afetado diante de impressões que reconhecem que não há necessidade em se estabelecer o debate com argumentos baseados em evidências, em estudos, em termos não equivocados nem inadequados, que, inclusive, vão de encontro ao preconizado em aportes teóricos e conceituais que nós, desse grupo de trabalho,
amparamos as nossas pesquisas, e intervenções e as nossas intervenções. Portanto, eu vou para o final da minha fala, porque eu quero deixar um videozinho do que a universidade fez, muito rapidinho, e que foi um alvo de muitas críticas de olavistas lá, inclusive terraplanistas do Departamento de Física. Já que está sendo gravado, vou ter que... É público isso, né? Porque eu coloquei lá no meu Face, assim, professor universitário homofóbico é terrível, mas professor do Departamento de Física, terraplanista, aí é demais para mim. É demais. Portanto, garantir que as IEs federais se mantenham públicas e que tenham assegurado o direito de permitir que servidores e servidoras, docentes e estudantes, cujo nome de registro ainda não reflita sua identidade de gênero, tenham, por exemplo, a possibilidade de uso e de inclusão do nome social nos registros oficiais e acadêmicos, é sim imprescindível, mas não é o suficiente. Deverá ser apenas o início. Tem muito a ser feito e não podemos declinar essa tarefa. Nesse sentido, penso que tudo começa por um princípio feminista básico, o de que as instituições de ensino superior públicas estejam em defesa e promovam trabalhos em prol das mulheres e das meninas, sobretudo das negras e mais pobres, oriundas das periferias e das populações vulneráveis, portanto, da população LGBTI, para que essas pessoas tenham direito a uma vida em ambiente universitário, mas também fora dali, livre da discriminação, livre da violência, longe da ignorância e do obscurantismo e, principalmente, livres da pobreza e da submissão machista e misógina que é estrutural na sociedade brasileira. Para isso, é fundamental que as instituições mudem, que a universidade mude, que nós, enquanto docentes, pesquisadoras, líderes de grupos de pesquisa nessas universidades públicas nas quais trabalhamos, possamos exercer alguma resistência a tudo que for contra esse princípio feminista, que, para mim, é básico. Enquanto trabalhadores e trabalhadoras das universidades brasileiras, temos um papel de liderança local, ou mesmo regional. E nas cidades pequenas, isso é muito visível. Assim, Juiz de Fora, para quem não conhece, é um polo, recebe muita gente de muitos municípios menores. Então, o que a UFJF faz acaba se desdobrando na micro-região ou na região da Zona da Mata. Para que nós possamos exercer alguma resistência. E porque somos, de alguma forma, na medida em que somos protagonistas, né, dessas ações nas universidades, acabamos tendo, nos tornando alguma referência local, regional, e nossas ações, portanto, é fundamental que em nossas ações coloquemos a igualdade de gênero como um requisito central para se alcançar a justiça social, cidadania, inclusive nas instituições de ensino superior, porque parece que tudo dentro da universidade é lindo, né? Então, assim, lá não precisa fazer. Não, lá precisa fazer e muito. A tarefa consiste, a meu ver, em várias frentes, mas, sobretudo, no estabelecimento de garantias para que as universidades possam alcançar essa igualdade e essa equidade de gênero, trabalhando junto às gestões das universidades, ou mesmo em cargos de gestão, coordenações, chefias, comitês, fóruns, conselhos, etc., para que avancemos na formulação de regulamentações para a própria universidade, para que as instituições superiores federais de ensino possam, mantendo-se públicas, garantir a sua continuidade de trabalhos na segurança para a comunidade acadêmica, no respeito e à isonomia que se espera de um ente estatal federal. Portanto, regras, portarias, resoluções, protocolos, enfim, dispositivos de políticas e programas que estejam consonantes à cidadania e aos direitos humanos precisam ser pensados no interior das universidades. Além disso, que essas instituições tenham condições de ofertar os serviços necessários à implementação desses padrões de qualidade, de justiça social e de cidadania. Como promover a participação igualitária de mulheres, meninas, grupos vulneráveis, pessoas LGBTI, em todos os aspectos da vida acadêmica, da vida social, nas universidades? Essa, não tenho resposta, mas é essa um pouco o desafio, a gente pensar como promover. Nesse sentido, se nós pudermos fazer uma síntese, o foco das ações que tenho desenvolvido, e sei que os colegas também estão nessa linha, sim, estou terminando, tem seguido 5 áreas prioritárias. Aumentar a liderança e a participação das mulheres e pessoas LGBTI nas atividades de ensino, pesquisa e extensão universitária.
Combater a violência contra mulheres e LGBTI, não apenas no contexto da Universidade Federal de Juiz de Fora, mas também no município e na região da Zona da Mata Mineira. Envolver mulheres LGBTI e pessoas LGBTI em todos os aspectos do processo de ensino, pesquisa e extensão desenvolvidos no nosso grupo, no nosso núcleo de pesquisa. Reforçar o empoderamento econômico das mulheres e LGBTI. Aí eu faço muita questão assim, da gente, nós temos lá uma política de, nós contratamos, né, nas seleções, bolsistas LGBTI, bolsistas negros da periferia. Quer dizer, a gente tem que, e eu recebo muitas críticas do colega, né, dos colegas, porque lá tem uma coisa da meritocracia, então tem, bom, estou a fim de enfrentar o debate da meritocracia também. E, por fim, mas não menos importante, fazer a igualdade de gênero uma pauta central para a universidade, pautando isso, inclusive, nas reitorias, pró-reitorias, enfim. Bom, lá na UFJF, nos últimos 4 anos, em 2014, coincidiu com o projeto Visitrans, que é um projeto que nós finalizamos o ano passado, coincidiu a criação do Visitrans, e da Diretoria Institucional de Ações de Ações Afirmativas, a DIAF. E a DIAF tem, então, desde 2014, feito uma série de campanhas, uma série de atividades de formação, esclarecimento. Então, os técnicos entram, aí o povo que estuda LGBTI são chamados. Ah, vamos lá fazer uma... Né, explicar as diferenças, coisas básicas, mas, assim, eu acho tão importante que a universidade tenha essa postura. E aí eu queria só mostrar esse videozinho rapidinho para ver um pouco do que a gente tem feito. Basicamente, esse vídeo chamou estudantes, técnicos, professores e professoras LGBTI, porque a ideia era essa. Assim, estão dizendo que a gente faz balbúrdia. Tão... Eu até me emociono, porque a fala o post desse professor da física foi tão violenta que eu acho que essa... E foi isso que ele... Foi isso que ele criticou. Então, assim, eu acho que... E foi tão modesto, foi um videozinho tão básico. Mas, assim, eu acho que a gente tem que transformar essa mágoa, né? Ele falou... Está lá no meu post, assim, mas colocou... é isso que a universidade tem feito? Tem mais é que cortar mesmo, gastando dinheiro com essa... Com perdão do palavrão, mas foi isso que o professor colocou? Essa porra LGBTI. Então, assim... Eu fico pensando, se isso dói em mim, né? Quem me conhece sabe que eu sou uma sapatão durona, eu fico pensando nos meus meninos, na minha doutoranda trans. Então, assim, desculpa, aqui é um evento que eu também estou entre amigos, eu me sinto muito bem de estar aqui. Então, assim, vejam o vídeo e, se possível, entrem lá no Facebook para a gente detonar, porque está tudo muito público, não sei também o que vai acontecer, porque as coisas lá estão tensas. Mas é isso, ninguém solta a mão de ninguém. Obrigada. A universidade pública é e sempre será um espaço de respeito às diversidades. Aqui se produz ensino, pesquisa e extensão nas grandes áreas do conhecimento. Ciências exatas e da terra, ciências biológicas, engenharias, ciências da saúde, ciências agrárias, ciências sociais aplicadas, ciências humanas, linguística, letras e artes. O investimento do povo brasileiro nessas instituições, que primam pela transparência e eficiência da gestão, retorna à sociedade como políticas públicas e desenvolvimento econômico, cultural e social, contribuindo para a redução das desigualdades em todo o país. Tudo isso é feito por e para todas e todos, sem exceção, porque os fundamentos principais de uma democracia são a liberdade e a igualdade de direitos.
Obrigada, professora. Só começamos, tá, gente? Estamos só começando. Fran, por gentileza. Boa tarde a todos e todas e a todes. Primeiramente, eu gostaria de agradecer o convite que me foi feito pela professora Paula Sandrini, pelo NUPSEX, toda a equipe, a Rafa, que está ali, que entrou, teve todo o cuidado para organizar essa minha vinda, que eu considerei um momento muito especial na minha trajetória de vida como professora de uma universidade pública, uma universidade que nasce dentro de uma proposta de ampliação do acesso à igualdade ao acesso à educação de um povo que historicamente foi extirpado, epistemicizado, genocidado, que é o povo negro, sobretudo marcadamente lá da região da Bahia, sobretudo em especial do Recôncavo da Bahia, que tem toda uma história. Então, eu faço parte dessa universidade, da Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, que é uma universidade que tem um papel e que tem tido um papel muito importante no desenvolvimento e, sobretudo, na possibilidade de viver a partir também das memórias, E eu vou falar um pouco como que a gente trabalha as memórias como uma ferramenta pedagógica importante para grupos que historicamente foram apagados, invisibilizados, e genocidados, bem, então eu agradeço também a oportunidade ancestral de poder eu estar aqui falando. Então, toda a minha força ancestral negra, indígena, que me acompanha por suas energias milenares e que me possibilitou ganhar essa voz, um pouco de reconhecimento e poder provocar uma nova forma de pensar a partir, inclusive, da minha experiência de vida transgênera e pensar como que isso pode ser um mote para a gente repensar novas formas de agir no mundo, e de se relacionar e de estabelecer relações naquilo que a gente chama de democracia. Bem, então, eu, um pouco ao contrário da professora Juliana, eu não vou muito trazer discussões teóricas, nem problematizar também nesse lugar. Eu trago muito mais uma experiência da prática, do meu trabalho como professora. Por quê? E aí eu vou contar um pouco dessa experiência. Primeiro, por que eu escolhi fazer esse caminho para trazer para vocês hoje? Primeiro, porque é um caminho que talvez muitos que aqui estão presentes nunca tenham escutado ou nunca tenham, de fato, tido ou a experiência de ter se relacionado durante os seus percursos formativos com uma professora, ou um professor trans ou uma travesti como professora. Então, esse espaço que é hegemonicamente um espaço de produção de conhecimento, é um espaço que se constitui como um dispositivo de poder do Estado, para, nesse espaço, esses corpos estiveram desautorizados, de ocuparem e de estarem ali também participando do processo de produção, geração e circulação do conhecimento. Então, quando eu entro, eu não entro na UFRB como uma mulher trans, mas eu me torno uma mulher trans a partir, inclusive, da própria política institucional da UFRB, da minha interação com o curso, que foi, eu diria, um verdadeiro presente na minha trajetória de ensino, daquilo que eu idealizaria como formação. Eu atuo na área da saúde, minhas produções elas se dão no campo da saúde coletiva, e eu vejo a importância, desde quando eu fazia minha graduação, de uma formação que não fosse pautada apenas numa única forma de pensar. E aí eu estou me referindo a uma racionalidade que domina o ensino nas formações em saúde, que aí, para quem não está conseguindo fazer a concatenação, o link, eu estou aqui me referindo à epistemologia biomédica, que é uma epistemologia pautada numa racionalidade cartesiana, fragmentadora do corpo, estritamente centrada numa noção de saúde que se volta apenas para um viés físico e biológico, desconsidera outras dimensões, e
Eu tenho adentrado, né, nessa, eu diria, nessa nova proposta, que é uma proposta que, por mais que a gente chame de nova, né, é uma experiência estritamente baiana, né, não sei se vocês sabem, mas lá a gente cria, né, a partir do movimento político de Naumar, um ex-reitor da Universidade Federal da Bahia, é, inspirada nos projetos da interdisciplinaridade em Brasília, lá da UNB, do Anísio Teixeira, ele pensa os bacharelados interdisciplinares. Então, eu faço parte desse lugar, né, dessa experiência também, e como que essa experiência ela foi importante para, por exemplo, eu me aproximar dos estudos de gênero e sexualidade e, hoje, mais recentemente, dos referenciais metodológicos da interseccionalidade e como que esses referenciais, tanto de gênero, sexualidade e interseccionalidade, causaram um conjunto de erupções vulcânicas mentais, intelectuais, a ponto de eu pensar, por exemplo, uma possibilidade da gente reformular a noção de cuidado integral, que tem sido, inclusive, uma política adotada como um escopo importante, que é a integralidade como um princípio valoroso à operacionalização e o modus operandi do trabalho no SUS, que é o atendimento integral, considerando o sujeito na sua integralidade. Mas quem é esse sujeito da integralidade? Né? Se a gente vai para os referenciais, que foi o exercício do qual eu me deprendi a fazer, eu via que aquele referencial ele não dava conta de dizer quais sujeitos eram sujeitos da integralidade. Né? A minha crítica é que parte-se e se centra-se nessa noção da integralidade na moral kantiana do que é o sujeito humano universal. Né? E a gente sabe as repercussões, né, do ponto de vista dos estudos da colonialidade, do ser, do saber e do poder, o quanto que essa noção do sujeito universal ela tem implicações na proliferação das desigualdades, né, e inclusive no exercício da liberdade dos sujeitos nas suas diversidades existenciais. Então, é um pouco isso. Né, eu gostaria que... Esse foi o título que eu dei. Né, então, é uma tentativa de trazer um pouco a demarcação nesse momento da história do nosso país. Eu vou ter que falar isso, né? A Adriana depois pode ficar muito à vontade, sobretudo a Adriana, né? Porque ela partilha do mesmo universo simbólico, né? No qual a nossa generificação de certa forma, conformada dentre todas que estão aqui, porque a gente tem pessoas cisgêneras aqui presentes, da mesa também. E, obviamente, que mesmo que se debrucem sobre os estudos ou tornando, né, ou tomando apenas os corpos trans e travestis como objeto de estudo, os pesquisadores cisgêneros nunca vão dar conta da perspectiva situada, né, que, se a gente for para Djamila Ribeiro, a gente pode tomar isso como, né, a perspectiva do lugar de fala. Né. E qual é a importância de considerar isso? É exatamente a construção de elementos e partilhas simbólicas das quais essas pessoas que se debruçam sobre o objeto nunca vão alcançar, porque ausenta-se aí o processo da experiência. Né? E a experiência ela conforma uma hermenêutica também importante na perspectiva de uma dialética teórica na conformação do conhecimento. Né? Então, eu parto desse lugar e faço esse exercício. A minha construção, inclusive de textos que eu tenho desenvolvido, pensado, obviamente que eu ainda estou muito verde nesse campo de produção do conhecimento em gênero, sexualidade e saúde, porque também tem sido um processo recente na minha trajetória. Eu sou uma mulher trans há 3 anos. Né? Na verdade, eu sou mulher trans há muito tempo, mas eu só pude, né, falar sobre isso socialmente, né, diante de todas as opressões que a outra vida me colocava, né, me impunha a ser, né, me imputava, porque eu vivi uma vida imputada, quase amputada, mas eu não deixei a França ser amputada, né? Segurei-a até o momento que foi possível, de forma protetiva, porque tive todo esse cuidado, né? Ou seja, eu tinha que ter uma segurança, ao mínimo financeira, para poder me reconhecer como a mulher que sou, porque eu saberia, a partir que a gente não aprende somente lendo, né? Vocês devem saber disso, obviamente, né? Pode ser até uma bobagemzinha isso que eu estou falando, mas eu aprendi muito em termos de obtenção e aquisição de conhecimento observando o mundo, com observação.
né? Observando as relações, observando como que as pessoas agem, né? Como é que os processos, as dinâmicas de trabalho acontecem. Isso tudo é fruto também de conhecimento. E esse exercício da observação me resguardava de um certo momento, dizer, não é a hora vai acontecer. E esse momento foi o momento propício, quando eu termino meu doutorado e, de fato, eu decido, né? Porque também a conformação do gênero, eu acho que passa também por um processo de escolha e decisão. Não é só simplesmente um ser, né? É um devir, mas é também movido por processos decisórios, porque não é um processo muito fácil, né? Tem toda uma complexidade sociológica, antropológica e eminentemente política envolvida. Então, eu tento trazer, a partir dessa minha fala, qual é a importância da gente pensar, ou qual é o prejuízo, ao mesmo tempo que é importante, qual é o prejuízo da ausência desses corpos, né, da estética trans e da epistemologia trans conformando a produção do conhecimento. Né? E há quantos anos que pessoas cisgêneras vêm se debruçando, né, que é uma outra questão que eu quando eu fui fazer uma... Tem um trabalho que eu espero ainda publicar esse ano, que é uma revisão de literatura, né, sistemática, na tentativa de identificar... que pesquisadores se debruçaram sobre a questão dos estudos trans e travestis, como que eles se debruçaram, que tipo de olhar eles desenvolveram, se for um olhar apenas de objetificação e de falar sobre, não com, né? Porque tem isso na produção do conhecimento, é objeto ou é interlocutor, né? Como é que hoje a perspectiva paradigmática científica das pessoas cisgêneras que estão estudando corpos trans, né, e travestis estão eticamente se posicionando e politicamente também, porque isso é importante. Então, é pensar também esse lugar da estética da diferença, não só a estética trans, mas pensar a estética da diferença como, né, como uma possibilidade mais ampla e pensar também as epistemologias da diferença. Né, e tá trazendo aí, nesse caso, a partir dessa minha experiência, a epistemologia trans, para pensar como é que tem sido o ensino e quais são as reverberações dessa presença, dessa ocupação, porque vai ser uma ocupação, já está sendo, inclusive mediado já por políticas públicas, como, por exemplo, a criação de ações afirmativas, como, por exemplo, algumas universidades lá na Bahia mesmo, a gente já tem 3 universidades que já já desenvolveram, criaram projetos, desenvolveram e já implementaram projetos de ações afirmativas como cotas de acesso, tanto na graduação, como, por exemplo, a Universidade Federal do Sul da Bahia e na graduação, quanto ao UNEB, a Universidade do Estado da Bahia, que também está caminhando para implantar na graduação, mas que já tem, por exemplo, também na graduação, e o quanto que isso já tem sido pensado. Bem, bem rapidamente, eu não sei como é que eu vou fazer com o tempo, porque eu tenho tanto de coisa para trazer para vocês, mas eu vou tentar falar um pouco mais rápido para trazer essa experiência que eu acho que pode ser um pouco... eu não diria interessante, porque eu não sei como é que vocês vão receber, porque pode a travesti falar, pode a trans falar, né? Poder pode. Agora, quanto que eu sou escutada? Né? Qual e aí essa é uma das questões que eu estudei no meu pós-doutorado com o professor filósofo Ilan Bensussan, lá da Universidade de Brasília, que é exatamente a dimensão das injustiças epistêmicas. Né? Então, esse corpo passa a entrar, porque se eu estou falando que a universidade, e aí não sou eu que estou falando, são estudiosos da decolonialidade do pensamento, como, por exemplo, eu vou citar aqui o Ramon Grossfogel, né? Que ele vai dizer exatamente qual é a racionalidade hegemônica que predomina dentro das universidades. É uma racionalidade sexista, racista, branca. Né? E isso não é muito difícil de detectar, não basta apenas a análise, quer dizer, não é que não basta, basta, mas não precisa você ficar preso a somente o que eu estou aqui falando a partir dessa leitura grossfogiana, mas basta fazer uma revisão da literatura que vocês vão perceber quem são os atores, quem são os protagonistas, né, quem é que está ali em destaque e com seus, né, processos de produção. Então, essa minha experiência nesse estágio pós-doutoral permitiu exatamente
adentrar nessa dimensão da epistemologia social, sobretudo na questão, tomando uma noção de uma filósofa inglesa chamada Miranda Fricker, que ela vai desenvolver um arcabouço teórico-filosófico acerca do que é injustiça epistêmica, né? E como que, por exemplo, eu, que sou uma pessoa trans, carregada de estereótipos e estigmas socialmente estabelecidos e politicamente consolidados, né? Porque antes de eu fazer o pós-doc, eu dizia que eu era uma professora trans privilegiada. Dizia, não, mas hoje eu sou professora, né? Quantas trans estão na academia? Olha o pensamento. Aí você chega, né? E aí o seu orientador te dá um conjunto de textos maravilhosos, te provoca a repensar. Aí eu conheço outras pesquisadoras, começo a participar de debates, e uma pesquisadora, sobretudo, uma mulher negra, lésbica, e eu estou falando essas características porque foi como ela se apresentou antes da fala dela nessa mesa, num evento que eu participei recentemente, também que discutia gênero na história, gênero e sexualidade, a professora Ana Cristina Santos, da Universidade Federal de Alagoas, que ela vai dizer, não, eu vou ter que discordar um pouco de você, Fran, porque você nunca vai ser uma mulher trans com privilégio. Meu Deus, só 5 minutos. Socorro. Por que não? Né? Porque eu vou ter sempre uma epistemologia em disputa. Eu vou ser sempre uma estética de corporal deslocada. Né? O tempo inteiro. E aí, quando a professora Ana Cristina falou isso, eu comecei a raciocinar, de fato, que em todos os espaços da instituição eu tenho que estar sempre me afirmando. Ou seja, enquanto que pessoas cisgêneras não precisam em nenhum momento se afirmarem, né? Porque está legitimado que aquele corpo é para estar ali. Enquanto que é o contrário. Historicamente, a ocupação e a presença desse corpo trans travesti foi deslegitimado, foi negado o acesso, foi invisibilizado, foi silenciado, né? E, inclusive, essa é uma das perguntas que eu sempre coloco nas minhas aulas, né? Quanto que vocês vão levar de credibilidade, ou seja, qual é a credibilidade epistêmica que os estudantes vão dar à professora Fran diante, por exemplo, do professor médico branco que eles têm? E por quê? Por que eu coloco isso? Porque o componente que eu ensino, como eu vou falar mais na frente, eu espero que eu chegue lá, é um componente que tenta fazer um exercício interdisciplinar entre a abordagem das ciências biológicas, no campo da saúde, e a abordagem entre as ciências socioantropológicas, que é o que eu chamo de antropobiologia, né? Como pensar isso numa formação dos profissionais de saúde, né? Pensar, por exemplo, que o adoecimento tem uma dimensão tanto técnica biológica, dos processos fisiopatológicos celulares, moleculares, mas que também a doença tem a dimensão do protagonismo e da produção de narrativas e de significações pelo sujeito, que é onde o campo da antropologia e da sociologia se debruça a entender. E se o profissional não entende que a doença ela tem uma história, que ela tem uma vivência e uma fala e uma inscrição humana, né? Ela não é só eminentemente célula, né? Antes de eu amputar um pé diabético, eu tenho que entender qual é o efeito colateral dessa decisão médica. Né? Não é simplesmente porque é uma conduta que vai melhorar a condição biológica do paciente. E a condição subjetiva? Como é que essa pessoa vai estabelecer novas relações sociais com o pé amputado? Né? Então, acho que a psicologia, obviamente, se debruça um pouco mais sobre isso, né? Entre outros campos de saberes, mas é esse o meu esforço. Então, eu começo a trabalhar, né, essa questão de tentar estabelecer essa dialética entre as ciências sociais, humanas em saúde, e as ciências biológicas ou básicas da saúde. Né? Então, primeiro que isso já gera um incômodo nos estudantes, porque eles vêm com uma noção já previamente, socialmente construída também, do que é ser médico, do que é ser enfermeiro, do que é ser nutricionista, que é essa figura que vai ali estar como autoridade máxima para dizer o que é que o outro tem que fazer, e você, numa lógica de uma pedagogia do medo e de uma pedagogia da subserviência, que é a ideia do paciente passivo que tem que escutar e atender a todas as decisões médicas. Bem, deixa eu adiantar, pode passar, por favor? Pode passar. Essa parte eu vou pular. Aqui é só um pouco eu não costumo me ausentar dos meus processos profissionais, ou seja, Fran Pessoa não é uma Fran descolada da Fran profissional. Então, aqui eu faço parte desse coletivo de movimento político lá de Salvador, que a gente luta pelas questões cidadania e direitos trans. E aqui eu trago a minha mãe sempre comigo, porque ela é a razão maior de eu estar aqui,
por todo o amor, por tudo que a gente vive nas superações e nas transformações. É, pode passar. Aí é uma mulher negra maravilhosa que me ensinou muita coisa boa. É, então, aqui, e aí funda-se, né, toda o sustento hoje da minha fala aqui, que é a criação do LabTrans. Bem, o LabTrans, para mim, tem sido uma das melhores experiências que eu tenho vivido na universidade. Primeiro, porque eu aprendi, né, criticamente, inclusive com a minha experiência com Ilan Bensoussan lá na UNB, a perceber o quão é importante a criação de grupos de pesquisa e estudo, né, que eu não tinha tanto depois dessa minha experiência. Então, quando eu volto dessa experiência do estágio pós-doutoral, eu entendo a importância de um grupo de estudo ter uma formação paralela, né? Então, quando a gente fala a importância de ter grupos de estudos e pesquisa, é possibilitar essa formação paralela. Só que o LabTrans, ele foi pensado como um grupo de estudo, pesquisa e extensão, né? Mas, para além disso, né, diante do cenário do que é a realidade de, né, a gente precisa conhecer como é a realidade de estudantes LGBTIs na universidade. Então, é também a presença de deslocamentos, né? Ou seja, não é aquele estudante que é o esperado, né? Então, tem professores que cometem homofobia, né? Tem professores que desqualificam o saber daquele estudante por ele ser, né, em detrimento de outros heterossexuais ou enfim. Né? E temos também estudantes trans. Nós temos lá no Centro de Ciências da Saúde um estudante que é um homem trans e que passou também por um conjunto de violências transfóbicas e que a minha presença como professora, de alguma forma, remeteu a uma certa preocupação institucional na tentativa protetiva, tanto minha quanto do estudante. Né? Então, eu diria que o LabTrans, ele se configura como um grupo de estudo, pesquisa e extensão, mas, para além disso, ele tem se estruturado como um grupo de acolhimento e de estabelecimento de afetos. Essa tem sido a maior potência desse grupo, inclusive no seu início de criação, que a gente escutava nos corredores, inclusive, né, oriundos de outros pares, de que era o grupo dos viadinhos. Né? E aí a gente tomou, sim, somos os grupos dos viadinhos e vamos trabalhar para mostrar o que é que os viadinhos são capazes de produzir. Né? E aí esse grupo vem crescendo, eu não contava com... Ele é um grupo que tem 3 anos, né, de criação, de fundação, já é um grupo que está cadastrado na plataforma do CNPq, o que configura uma possibilidade de maior visibilidade, de acesso e circulação de conhecimento, porque eu penso que o conhecimento ele precisa também não só ser difundido, né, como eu faço e eu divulgo, não é só isso, mas ele precisa ser produzido, difundido e circulado, ou seja, ele vai e volta também. Né? Pensando, por exemplo, numa relação dialética com o saber da comunidade, por exemplo, que o LabTrans exerce com comunidades, por exemplo, de terreiro, né? Porque a gente tem uma dimensão também de pensar gênero e religiosidade, uma das linhas de pesquisa, e como que, por exemplo, e a gente tem tido um interesse muito grande de um pai de santo de lá em como respeitar as pessoas trans dentro do terreiro. Eu achei isso de uma vontade de colaborar com as transformações incrível. Então, esse pai de santo ele é parceiro, chama-se Pai Vito, e a gente tem feito alguns trabalhos em parcerias, LabTrans e Terreiro, para pensar também as questões de gênero e sexualidade dentro das matrizes distintas e diversas religiosas. Pode passar? Então... qual é a estrutura da universidade? Né? Então, a universidade brasileira ela vem passando, eu vou ser bem rápida agora, né, por uma crise da sua legitimação sociopolítica. Fala-se aqui do modus operandi de ensino superior em saúde, que orienta uma formação para atender às demandas de mercado e deformação e deforma sujeitos para entender e cuidar. E aí eu estou falando desse lugar do cuidado, porque dentro de uma instituição de formação em saúde, dos corpos por um viés sexualmente dimórfico e por uma ótica binária de gênero, sem considerá-los nas suas multiplicidades normativas e existenciais. Sim, porque a transgeneridade também tem normatividades. Né? A questão é quais são as normatividades que nós construímos. Né? E aí tem toda uma questão que, por exemplo, perpassa o campo da nossa passabilidade, de passar por, de ser,
que tem a ver também com a dimensão do nosso reconhecimento, que é o nosso principal mote de luta política, né? A Berenice Bento, eu sempre ressalto e destaco a importância dessa pesquisadora, dessa socióloga, exatamente mostrar, né, no campo da sociologia, inclusive, não sei se vocês sabem, né, que o preconceito, como vai dizer a Miranda Fricker, né, na construção teórica da noção de injustiça epistêmica, né, que inclusive até os próprios pesquisadores que vão se debruçar sobre temas que são construídos socio-historicamente por marcas e preconceitos sociais e estigmas, elas também, os pesquisadores também sofrem desses preconceitos, né? Então, não basta apenas estar somente na pele da vivência do preconceito em si, mas estudar determinados temas marginalizados, né, também implica no olhar da ciência sobre esse pesquisador também com marcas e persecuções, ou seja, de perseguição, né, a partir de estereótipos sociais que não devem. Por quê? Porque isso faz parte do jogo do que a gente chama de institucionalização de uma necropolítica. Né? Ou seja, perseguir o pesquisador que tá se debruçando sobre um grupo que socialmente é minoritário, não em termos quantitativos, mas em termos de ocupação de espaços sociais de poder. Né? É essa a lógica. E pensar, por exemplo, também a dimensão do não lugar, né? Dessa não existência presente ali, né, isso também implica trazer a visibilidade. Então, trazer a visibilidade daquilo que a Judith Butler vai chamar, que é para ser abjeto, né, que é um corpo que não tem humanidade, que é um corpo que não importa. Por que você está estudando? Como foi, algumas vezes a professora ouviu essa pergunta, esse questionamento em determinados departamentos que ela transitou. Por que você está estudando pessoas trans? Por que você está estudando isso? Qual é a relevância? E agora o tema ganha relevância. Por que agora o tema ganha relevância? Será que é porque temos pessoas trans também protagonizando esse debate? E aí não é desqualificando nem desconsiderando a importância dos pesquisadores cisgêneros que se debruçaram sobre as nossas questões. É claro que tem alguns estudos que a gente precisa também levantar críticas do modo como foram feitos e do modo como foram lançados e divulgados, né? Porque a gente sabe que o cientista, né, ele é um construtor de narrativas de realidades sociais. Então, por exemplo, se eu me identifico como transexual, eu não me identifico. Mas tem mulheres trans que se identificam com o termo transexual. O termo transexual é um termo estritamente nosológico, psiquiátrico, patologizante. Muitas transexuais que se denominam com esse termo não sabem. E não sabem porque interagiram com esses profissionais no qual foi o termo que foi para ser limpo, porque travesti não pode, porque é um termo sujo. Né? E aí, se a gente for para a antropóloga Mary Douglas, a gente vai entender a ordem do discurso, como é que o discurso, também não é a partir de uma leitura foucaultiana, como é que esse discurso científico sobre o que é ser trans, sobre o que é ser travesti, sobre o que é ser transexual, ele vai se estruturando. Pode passar, e aí eu já vou encerrar, porque não tem mais tempo. Então, eu questiono sobre quais corpos, né, são permitidos ocupar espaços sociais de poder, a exemplo do locus acadêmico-científico, quais corpos são legitimados de uma estética existencial e capaz de produzir ensino e conhecimento científico, em especial no espaço acadêmico. Então, eu diria... Obrigada. Eu diria que adentrar na teoria da epistemologia social da Miranda Fricker sobre justiça social... foi fundamental para eu pensar exatamente essas questões. Né? Pensar a questão da credibilidade, da opressão epistêmica e das violências epistêmicas. Pode passar? Essa parte eu assim, já falei meio que de alguma outra forma, mostrando as hegemonias dos conceitos. Né? O problema cis-epistemológico. Né? O que os centros de formação em ciências da saúde ensinam sobre transexualidade e intersexualidade, por exemplo? Né? Intersexualidade, por exemplo, para a maioria dos estudantes de saúde, é uma noção ainda hermafroditista. E que é patológico. Inclusive, é uma patologia. Né? Na maioria ainda tem essa visão. E aí vem... Porque, assim, vocês devem estar se perguntando, Fran, tinha outro grupo de estudo de gênero e sexualidade lá? Tinha. Mas não trazia essas abordagens que se aproximassem muito mais do que os
que eu tento trazer, que é, de fato, de uma epistemologia transhermenêutica, porque traz a experiência de alguém que vive essa, né, essa experiência, como também uma aproximação com os estudos queer. O que a gente tinha era um grupo de estudo, um grupo, se eu não estiver enganada, anterior, que trazia uma abordagem feminista na saúde, mas era aquela a perspectiva feminista liberal ou ainda centrada na lógica das relações de gênero muito binárias entre homens e mulheres. E apagando, é como se não existissem já, né, historicamente, porque nós, trans, travestis, não existimos agora. A gente existe historicamente. A questão é, por que que a gente nunca pôde falar? E por que que agora que a gente está podendo falar, né? A gente precisa encontrar, talvez, e não sou eu que vou dar essa resposta, porque que agora eu estou aqui nessa mesa com essa autoridade, mesmo que vocês não considerem nada do que eu aqui estou trazendo em termos de conhecimento. Porque isso é outra dialética que a gente poderia discutir depois. Pode passar. É, então, o que é gênero? Pode passar, eu já, de fato, estou... Assim, aqui é uma digressão, em termos só para pensar, né, que o hermafroditismo ele foi um termo pejorativo moralista, criado, mas ele, obviamente, tem uma influência também dos tempos medievais, com a criação, inclusive, dos mitos, né, sobre a pessoa hermafrodita, mas que a gente hoje, enquanto movimento, eu não sou intersexo, mas o movimento intersexo reivindica essa denominação intersexo e não hermafrodita. Pode passar? Exatamente porque essa dimensão hermafrodita ela é patologizante. Né? Pode passar essa parte também? Então, aqui eu só trago um pouco dessa obra de arte, né, a escultura do hermafrodita, eu trago um pouco do mito, que fala o seguinte, né, conta a mitologia grega que Hermafrodita era uma divindade híbrida, possuidora de dois sexos, dotada de beleza contundente. Então, percebam como carece, e aí a importância da, e aí eu encerro a minha fala em termos de planos metodológicos decoloniais, né? Porque, primeiro, só a minha presença num... Vocês vão ficar, talvez não, né? Talvez assustados ou talvez espantados, eu diria. Eu fui a primeira professora trans na área da saúde no Brasil, segundo, inclusive, mestrandos e doutorandos que estão estudando a presença de professores trans nas universidades brasileiras. Aí vocês diriam, Fran, que maravilha, que orgulho. Como assim? Né? Eu me pergunto. Eu vou me orgulhar de quê? De ocupar um espaço que nunca foi possível e de que se eu, por exemplo, não sei, se eu tivesse concorrido ao processo do concurso público já como uma mulher trans, eu teria adentrado? Não sei. Estou pensando pelo respaldo da história das nossas existências e ocupações nos espaços sociais, eu diria que não entraria. Mas, possa ser, pensando na política, né, afirmativa que a UFRB implanta e adota, né, pode ser que eu entrasse. Né? Então, essa é uma questão que eu não vou saber responder. Mas eu diria que esse prisma da pessoa intersexo, né, a partir desse mito, traz à tona como que as nossas formações, sobretudo no campo da saúde, desmistifica, né? Ou seja, toma o corpo meramente sem a sua história, um corpo ahistórico, atemporal, meramente biológico e físico. Né? Então, imagine um médico quando ele vai fazer uma denominação. Por que que ele vai denominar e vai taxonomizar o corpo intersexo e trans, porque o corpo trans, historicamente, também, né? É esse ano que a gente consegue sair do lugar de uma classificação patológica de transtorno mental, de identidade de gênero e disforia de gênero para uma parte da classificação internacional, mas ainda a gente está nessa classificação internacional de doenças em que, pese sair da condição de transtornada, a gente passa para uma condição de saúde sexual. Mas com uma denominação que não me agrada e que não reflete o que eu sou, que é um sujeito incongruente de gênero. Então, sai de um transtornado para um incongruente?
até que ponto isso despatologiza, né? Essa é uma questão também que eu tenho discutido academicamente com os estudantes e tal. E para encerrar, de fato, porque eu já passei do tempo, pode passar essa parte, eu já falei um pouco, né? A importância do meu encontro com a obra O Segundo Sexo, da Simone de Beauvoir, para pensar algumas questões que eu ainda estava tentando amadurecê-las mentalmente, intelectualmente, que é pensar, por exemplo, a influência dos processos socioculturais e morais na conformação do ser do gênero, né? Ou seja, o gênero ele não nasce, né? Ele vai se conformando a partir desses processos de interação sociocultural, política, enfim. Pode passar? E, para encerrar, eu quero falar um pouco... Pode passar? Pode passar essa parte? Essa é o que eu chamaria de uma pequena genealogia, né, da vivência trans. É uma vivência marcada pela abjeção, pelo lugar da abjeção, que é o lugar da não importar, é um corpo que ninguém se preocupa, tanto não se preocupa que eu fui a primeira professora, né, a entrar na universidade pública, no campo da saúde, né, especificamente, e as pessoas ainda acharem que isso deve ser motivo de orgulho, né? Até que ponto isso é motivo de orgulho, sendo que essas vidas estavam aí e estão aí ainda? Né? E quantas chegarão? Né? E é por isso, eu já vou antecipar, para encerrar mesmo, que eu não me coloco como uma pessoa que representa a pessoa trans. Né? Que é a questão da... Eu diria que eu estou muito mais ocupando um espaço que foi negado historicamente a esses corpos e que esse corpo consegue acessar com... enfrentando inúmeras barreiras, e essas barreiras elas aparecem permanentemente, porque é o que a Ana Cristina Conceição Santos falou, que vai ser um corpo permanentemente em disputa, né, e deslocado, né, até que a gente consiga construir uma outra forma de pensar a sociedade, né, considerando as dimensões de gênero na sua diversidade, não apenas numa, em uma forma ou duas formas apenas. Né. Então, pensar... que isso é muito mais uma denúncia, né? Ou seja, estar aqui, né, essa voz também é uma voz manifesto. Então, essa questão de representar pessoas trans, ela é muito delicada, porque existe um quantitativo enorme do qual a minha presença não vai alcançar. Né? Por outro lado, vai ter um alcance, de alguma forma. E esse alcance, eu não penso que ele deva ser tomado como um estrelismo, que é outra coisa que eu tenho muito cuidado, porque você é a primeira, né? Então, você tem que ter, ao mesmo tempo, esse cuidado de saber como é que você vai também se posicionar nesse jogo que está colocado de você ser a primeira. E como que você não se torna... porque, se o seu estrelismo chega, esse estrelismo ele pode apagar as outras possibilidades trans e travestis de chegarem nesse espaço. Então, como é que você gerencia essa visibilidade que, por exemplo, tem me acontecido nesses últimos 2 anos, quando eu me torno, né, essa professora que também vai trazer essa aproximação dos estudos da saúde, de gênero e sexualidade. E aí, para encerrar, de fato, pensar a representatividade a partir de uma manifestação política também. Né? Então, eu diria que ocupar esse lugar... é representativo para mim por quê? Porque eu estou aqui não apenas para produzir o conhecimento ali, e, obviamente, que esse conhecimento ele segue também numa perspectiva de muito rigor, porque a gente também está ali o tempo inteiro sendo testado, vamos ver se essa trans tem uma certa qualidade, porque isso faz parte do jogo da disputa científica, né? Mas também pensar o lugar da mudança... das representações sociais, né? Ou seja, como eu ouvi um estudante trans do curso de medicina da Univasf, quando eu terminei a minha fala, que foi um outro processo que eu diria de reconhecimento do Lab Trans, eu fui convidada por um coletivo de estudantes de medicina da Univasf a falar sobre essa minha experiência. E tinha um estudante trans lá. E ele dizia que ele queria desistir do curso, né? Que ele já não estava suportando as inúmeras transfobias que ele passava, desde o desrespeito ao nome social, né? Às vezes não institucionalmente, porque já tinha sido regulamentado, mas às vezes por professores, né? E às vezes por professores durante as aulas, né? Usando o corpo dele, ou a existência dele, como exemplo de objeto de estudo. Né? Como que... Porque...
é o único, né? É o que temos, né? Mas como é que é o que temos e como é que eu projeto isso eticamente, considerando aquele sujeito também como humano, né? E a humanidade daquele sujeito, né? E a relação entre humanidade e objetificação, né? Então, eu acho que isso precisa ficar muito bem, e é o que eu tento trazer nas abordagens das minhas aulas, pensar esse corpo amplo, esse corpo que é territorializado, esse corpo que é marcado socioculturalmente, politicamente, pensando como contribuição importante para pensar, inclusive, o cuidado interseccional, não apenas integral, integral sim, mas esse integral que atravessa a interseccionalidade desse corpo. Então, eu diria que a minha presença na universidade e de qualquer outra estética de diferença, ela já seria uma intervenção em si, né? Porque, de alguma forma, a minha presença já vai gerar uma forma de pensar, de tratar e de lidar e de respeitar completamente diferente. E eu diria também que essa minha presença ela pode ser uma nova roupagem, uma nova perspectiva de criar uma nova iconografia, uma nova não, mas uma outra iconografia trans-travesti que não seja apenas aquela da fábula que contam para vocês, que é aquela que é morta e assassinada, é aquela que é a ladrona, é aquela que é a garota de programa, e aí não é desqualificando esses lugares. É porque esses lugares é também desenhado a partir de uma bionecropolítica. E é sobre isso que a gente precisa discutir. Muito obrigada. Obrigada, Fran. Não tem jeito, né? O tempo na Bahia é diferente, não tem jeito. Eu estava para arrancar minha roupa aqui para a Fran concluir. Obrigada. A Fran foi um presente que a vida me deu. Marquinhos, por gentileza. Boa tarde para todo mundo. Beleza? Meu nome é Marco Antônio, eu sou mineiro, tá, de Minas Gerais, e eu agradeço muito, né, quem assumiu aqui esse evento. Quando nós assumimos também lá em Belo Horizonte, a gente sabe toda a correria, o trabalho, então a Mana, a Paula, o Adolfo, o Henrique, a distância, né, Clarissa, que também nos acolheu aqui, peguei, mas está se despedindo. Não, mas muito obrigado, Clarice. Aí. E é sempre bom porque eu experimento, assim, eu acho que no nosso grupo, o que me faz pensar e o que me faz querer viver da forma como eu vivo é uma solidariedade de saberes que eu tenho experimentado nesses anos e uma solidariedade de corpos, né? Seja dançando forró lá, né, Paula, nas calçadas de Fortaleza, nas boates de Belo Horizonte com a Jura, né, em outras quebradas. E assim, né, há uns 10 anos atrás, eu discuti a Jura falando de Butter, né, eu aluno lá ainda, né, no programa. Então, acho que tem uma solidariedade de corpos e de saberes que vai nos aproximando, né? E ainda, Adriana, né, os encontros que nós tivemos diversos, né, também chegou mais de uma década aí, lá em Curitiba primeiro, depois no MEC. E acho que, né, uns momentos que eu com a Adriana no MEC, lá participamos de um grupo de trabalho, né, uns momentos tensos da vida, do movimento. Né. Então, assim, esses encontros acho que faz também resgatar em mim alguma coisa que eu sinto que, de alguma forma, vocês, né, a Ju, nas loucuras do Nu, de alguma forma, viver perto de vocês novamente é sempre eu trazer para as memórias alguma coisa muito boa. Né? Acho que vocês são guardiãs também da minha memória. Né? Acho que isso é muito, muito legal. Então, agradeço a organização, mas agradeço também toda essa nossa vida que nós já passamos juntos, né? Dançamos juntos. Aí. Agora a gente dança de outro jeito. Mas eu, assim, eu venho de uma história, eu fui 20 anos frade capuchino da Igreja Católica, né? Professor de filosofia, teologia e bicha desde sempre, mas assim, o armário é uma questão que eu tive uma certa passabilidade, né? Acho que algumas pessoas não acreditavam que às vezes que eu era gay, né? Às vezes até namorado fica reclamando que acha que eu dançava forró demais com a mulherada e acha que a gente não é gay porque a gente gosta de dançar forró com a mulherada, entendeu? Então, assim, esses estereótipos da vida.
Então, depois de 20 anos frágeis também, misturar, aprendi muito. Eu acho que dessa trajetória, algumas questões que trago aqui, eu devo muito às pessoas com quem eu dialoguei. Eu acho que no mestrado foi muito com os padres gays, os padres mais velhos da Igreja Católica, que eram gays e sobreviveram numa instituição, na época entendida só como homofóbica, hoje eu entendo que ela é bem diferente de uma homofobia, é uma coisa mais, acho, complexa. Acho que no doutorado que eu tive a oportunidade de... Eu mudei, né? Eu já tinha entrado no doutorado com um projeto, eu ia trabalhar outra coisa e encontrei nos encontros Ri, Adriana, Marina, que aí elas começaram a questionar e criticar abertamente a postura nossa de pesquisadores em relação às transexualidades. Eu mudei a minha pesquisa e pela loucura do meu orientador, mas deu certo depois, né? E eu acho que então eu tenho uma relação de aprendizado, assim. Então o ponto hoje que eu estou trazendo aqui, ele vem dessas lógicas que a gente não consegue explicar todas, mas vem dessas lógicas. E eu venho de uma vida bastante cis-heteronormativa, eu vivo uma vida cis-heteronormativa, e a única coisa que me salva é a possibilidade de eu ter alguma crítica a ela. E também de uma vida racista e classista. Eu não me excluo das lógicas cis-heteronormativas e racistas da universidade que eu estou. A universidade e as instituições têm uma força para nos pegar que nos resta apenas uma autocrítica e, às vezes, precisa ser violenta para que a gente consiga dar conta disso. Não é porque somos gays que deixamos de ser homofóbicos, negros, racistas, porque a instituição nos consome. E aí tem uma questão que agora eu vou ter um tempo até um pouco melhor para se debruçar no doutorado, que eu entrei, ainda era mestre, né? Eu terminei o doutorado, eu era chefe de departamento naquela loucura, tudo, mas eu não atrasei um dia meu doutorado, ainda publiquei um artigo do jeito que mandava, lógico que tive úlcera e outras coisas, mas fiz tudo, neuroticamente como um bom disciplinado pela igreja, né? Isso é um benefício da igreja. Mas olha só, e aí eu sempre, nas bancas que eu tenho passado, nos meus trabalhos, eu senti assim, essa coisa do sujeito que vai escrever e começa a falar um pouco de si. Ah, eu cheguei no meu objeto assim, aí conta um pedaço da vida. Falei assim, e aí você vai nessas bancas por aí, você, na educação, que é onde eu estou, aí você escuta de vez em quando alguém da banca, a linguagem científica, né? Ah, você tem que tomar um cuidado... A pessoa está trazendo algo de si, algo, um relato de si. E aí, na educação, né, que tem essa subserviência ao saber médico, a esse saber de ciência, eu tenho, então, até feito assim. Para que precisamos fazer ciência? A educação é anterior à ciência e tem uma potência muito maior. E não é porque estamos numa universidade que fazemos ciência e nem precisamos fazer. Eu já tenho aberto mão há muito tempo de fazer ciência. Eu tento produzir um conhecimento referenciado, acadêmico. Mas nós temos, talvez, coisas na universidade, como a filosofia, que nem quer e nem precisa ser ciência para nos falar da ética do sujeito. Nós temos as artes, com toda a sua linguagem, que nos ampara muito mais que a ciência, né? Eu não vou ler um tratado de psicologia para saber das minhas tristezas. Eu vou escutar uma música boa, vou ver alguma coisa linda. Talvez isso me salve muito mais que as minhas teorias. Então, quando os sujeitos entram com seus relatos de si, e aqui é uma ideia que poderíamos dizer que a Butler pega lá do Foucault e trabalha um pouco mais isso, que é um pouco distante das narrativas, numa perspectiva talvez mais fenomenológica, mas numa perspectiva talvez de um entendimento, que a narrativa e o relato... Ele produz um sujeito reflexivo, que é um sujeito que ele, inquirido ou pelo seu desejo, ele quer falar de si. E essa fala, ela muitas vezes é impedida por essa pseudo, esse arremedo, ou essa coisa estranha que a gente quer chamar de ciência. Então fica tentando, não, mas é uma nova ciência, é um novo paradigma, esse novo que não cabe naquilo que nós fazemos. Não, eu não faço uma nova ciência. Eu tento produzir um conhecimento referenciado em diálogo com aqueles que se dispuseram a colaborar conosco nos campos em que estamos. E é difícil, porque uma certa semântica que nos pega e um certo ranço que nos coloca num certo lugar de poder
faz que, a partir do primeiro dia numa universidade, alguém se autodeclare cientista, achando que isso é uma grande coisa, não percebendo talvez toda a precariedade que tem esse saber. E muito longe de mim pensar que esse saber não tem valor. É só que eu não preciso fazer dele e nem exigir dele nessas produções. Então, essa inquietação me levou a perceber a potência, talvez assim, a um certo modo, como umas primeiras feministas fizeram, em fazer do trabalho intelectual delas um trabalho de si também, com todos os riscos de fazer os absurdos e falar os absurdos que falaram. Então, dentro da produção, hoje eu tenho percebido, de bancas que eu tenho participado, e às vezes por uma forma, não sei, tenho participado de muitas bancas, às vezes tem um problema assim, mas isso é algo que nos confronta com essas falas constantes do sujeito. Isso começou a cada vez me deslocar mais e querer entender que essa fala ela tem que ser qualificada. E eu sempre pergunto, você está falando de uma alteridade exigente ou de uma proximidade crítica quando você relata? Porque quando eu falo e falava lá de padres gays, eu estava falando de uma proximidade crítica, porque eu vivia num convento. Eu sabia como, né, talvez a igreja, como uma das instituições com uma grande expertise em sacanagem, né, de todas as formas, entendeu? E sexo na igreja é uma coisa muito presente, né, em todos os âmbitos dela. Então, assim, ali eu falava de uma proximidade crítica. E isso me dava alguns códigos do lugar que eu falava. Porém, me colocava também em algumas armadilhas de uma narrativa, num certo modelo de parresia, que é essa ideia do Foucault, do falar tudo e falar francamente, às vezes de uma parresia não indexada, não orientada, é uma falação. Como fazer dessa parresia, desse falar francamente de si, dar um interessamento a isso? Então, o Foucault, né, na década de 70, ali, esse seminário, em 83 e 84, que ele vai falar um pouco sobre isso, ele já está entendendo ali o sujeito com uma certa capacidade de agência, não só como sujeito, como efeito do discurso. Porque às vezes alguém pega o Foucault e fala que é só efeito do discurso. Não, ali já tem uma certa agência o sujeito que fala. Então, ele é capaz de contestar e transformar as normas de um regime de verdade. Então, ainda que eu entenda que um regime de verdade que me fala assim, eu sou gay, é cis heteronormativo, porque ele que me faz nomear assim que eu sou gay, mas eu posso reagir às normas que me faz ser gay e o modo como eu vou ser gay, e até transformá-las. O modo que uma travesti transexual é capaz de contestar o regime que a fez se autodenominar assim, porque a gente sempre se autodenomina por uma heterodenominação. Seja quando alguém nos chama de bichinha na infância, ou seja quando uma certa ciência, um certo saber, ou o próprio saber religioso nos chama de demônio, de transtorno e de outras coisas. Então, eu tenho visto que é uma parresia que está conseguindo, com o tempo, não sem muito atropelo, uma capacidade de indexar essa fala. Eu digo que quando eu fiz no mestrado ainda e falei de mim, foi uma fala pouco indexada, uma fala quase catártica, para a irritação do orientador. Hoje eu consigo perceber que algumas elaborações de gays, travestis, ou transexuais, ou lésbicas, nas suas produções, elas têm conseguido dar um melhor interessamento dessa parresia, dessa fala franca nos trabalhos. Então, aí eu acho que quando, por exemplo, a Fran falando de uma epistemologia trans, acho que é importantíssimo pegar e tentar, sabe, nomear essas coisas para justamente entender qual a indexação possível dessas falas. Porque a metodologia de uma pesquisa é um ato político. Então, quando esses sujeitos se nomeiam na pesquisa, não como um auto-pesquisado, e nem também tomando o lugar, acho que o Cafran falou, ela não vai falar de todas as travestis, como eu não posso falar de todos os gays, e nem de todos os padres gays. Não posso, e não posso falar também de todos os professores gays. Mas, de alguma forma, eu posso sim, numa solidariedade de saberes, falar com esses sujeitos. Durante o doutorado, e aí eu trago isso nas elaborações que eu tenho feito,
Teve um edital do programa da TV Escola, que era o programa Salto para o Futuro, que era para falar sobre diversidade sexual e educação. Eu concorri no edital e ganhei e tinha umas possibilidades de trabalhar lá dentro. E aí falava assim, olha, mas para falar de trans eu queria uma pessoa que se definisse como travesti transexual ou para falar. Só que na época eu ainda não tinha os acessos todos possíveis. A Marina estava muito próxima, ainda falei com a Marina. Marina, você é top? Mas ela era colaboradora da minha pesquisa, era o principal sujeito com quem eu dialogava. Aí o pessoal, você está louco? Vai atrapalhar toda a pesquisa, porque estava na qualificação. E a Marina virou uma coprodutora, nós dividimos o dinheiro. A Juliana não podia na época, né, que eu, na época eu chamei Ju também. E aí nós dividimos o dinheiro, dividimos o trabalho, dividimos tudo. E produzimos junto. Era o Joco, o Alexandre, lá do Nordeste. Aquela coprodução, e aí produzimos um texto, produzimos um vídeo, era uma experiência de entender, e ali eu comecei a pensar nessa solidariedade dos saberes necessários para isso que nós chamamos que não é um grupo, mas que é aqueles que, pelas sexualidades, são destituídos, inclusive, muitas vezes, de certos grupos que nós amamos muito, família, amigos, né? Nós perdemos amigos, nós perdemos as pessoas da família, nós perdemos gente que nos ama. E falar francamente, na nossa pesquisa, perdemos colegas de trabalho. Né? Falar francamente dos corpos que abortam, dos corpos que transam das formas mais indevidas e mais deliciosas, por isso todo mundo quer saber como é, né? E para pensar dessa liberdade dos corpos que se solidarizam nos saberes e também nas possibilidades de existência, tem sido nessas pesquisas um risco. Mas uma produção, para mim, que ela tem que se livrar, talvez, da possibilidade de querer se fazer uma ciência para produzir um tipo de saber referenciado que não fique nas égides da ciência. Senão nós sempre vamos ser taxados como uma impossibilidade. E aí eu entro, talvez, nesse ponto, já para ir caminhando assim, para o final, que é que se eu pesquiso também, em alguns momentos, numa proximidade crítica, que é essa, do perigo do meu envolvimento e de me perder nesses caminhos, eu pesquiso também com uma alteridade exigente. E a minha experiência no doutorado foi estar diante de uma alteridade exigente, que foi Adriana, Marina, né, Adriana Lohana, do Nordeste, a Faila, do Fado de Cristianho, que eram, se definiam como travestis, transexuais, ou outras definições que mudaram, né, algumas mudaram aí na época. É, das 16 que eu dialoguei, 5 usaram o nome mesmo, ficou combinado, não era nome fictício, não era pseudônimo, né? E aí o comitê de ética não aprovou nunca essa pesquisa, né? Mas ela foi publicada e foi esse o doutorado. E aí, porque era uma autoridade exigente, se colocar diante de um outro que você nunca vai dar conta dele. É uma autoridade exigente, porque está num lugar onde que esse outro... Ele vive naquilo que eu acho que Butler... Eu gosto dessa noção de violência ética. Quer dizer, essa imposição do silêncio ao outro. Isso, a violência ética, assim, muito resumidamente, seria isso. Eu não deixo você relatar as cacetadas que você levou de mim. Isso é uma violência ética. E aí eu tenho falado nas bancas. Seja numa alteridade exigente... Seja numa proximidade crítica com os colaboradores e colaboradoras. Se esses sujeitos, se esse eu que narra de si, não tiver um lugar para poder narrar e relatar o seu sofrimento, nós, como campo de pesquisa, exercemos uma violência ética contra esse sujeito, aniquilando ele numa impossibilidade de falar de si. Então, nós vivemos num momento tenso, porque... gays, lésbicas, trans, falar de si nas pesquisas também pode ser uma desqualificação da sua pesquisa, uma desqualificação pública. Essa bicha está defendendo o que ela precisa. Essa sapatão está defendendo o que ela precisa. É um lugar de risco. E também quem escuta e dá sentido ao sofrimento de quem relata se compromete com aquilo. Né? O contágio da cis heteronormatividade. Ela atinge não só aqueles corpos, mas os corpos que se solidarizam entre si. Então, muitas vezes, um gay fechar no seu gueto de gay e não se solidarizar com os outros corpos que apresenta alteridade a si, é uma forma confortável, muitas vezes. Então, assim, são questões que têm me perpassado a vida, e eu encerro
com um trecho de uma música lá de Minas Gerais. Mineiro tem essas, os seus bairrismos, né? E o que essa reflexão eu tenho colocado que nós aprendemos lá em Minas, né? Que a vida é uma estação, né? Uma estação. E o Milton tem uma música que chama a ideia da música, né? Que é o nome dela, que é Encontros e Despedidas, dele do Brandt, e fala que tem gente que chega para ficar, tem gente que vai para nunca mais, tem gente que vem e quer voltar, tem gente que vai e quer ficar, tem gente que veio só olhar, tem gente a sorrir e a chorar. Eu acho que nas sexualidades, nós que estamos produzindo esse campo, nós temos vivido tudo isso, porque muitos que foram da nossa vida não vão voltar mais, né? E aqui eu lembraria de tantos nomes que eu sei que nunca mais verei. Mas tem gente que veio e quer ficar, sabe? E eu acho que é nisso que eu acredito. Por isso eu acho que nós temos que construir não uma ciência, mas um saber referenciado com aqueles que um dia passaram por nossa vida, alguns que permanecem com a nossa vida e alguns que ainda vão chegar na nossa vida, né? Então, um pouco por aí. Um beijo para todo mundo. Obrigada, Marco. Você veio na minha vida para ficar. Então, companheira, 10 minutos. Boa sorte. Os comentários não serão desagradáveis, tá, gente? Não vou fazer a Gina indelicada aqui. Mas, antes de qualquer coisa, boa tarde a todas, todos e todes. Queria agradecer a acolhida do GT. Eu brinco com a Adriana, porque numa conversa nossa ela falou que ela era ninfeta e tímida. Eu falei, fica tranquila, porque eu também sou ninfeta e tímida, né? E aí ela brincou comigo aqui agora, dizendo que eu vou precisar de uma hora para poder fazer os comentários. E eu fui e anotei aqui o nome de Adolfo, Paula, tá? Amana, Rafaela, não sei se está nessa também. Me aguardem. Mas é só uma brincadeira, assim. Eu fiz algumas anotações antes desse momento e fui fazendo outras anotações durante a mesa e pretendo trazer essas reflexões aqui para vocês nesse momento, né? Nessa incumbência de trazer reflexões e debates, essa primeira mesa de universidades e experiências LGBT. E eu arriscaria dizer, né, eu acho que também vocês disseram, nesse momento, nesse contexto político atual, né, o elemento ofensiva ou ostensiva de gênero, ele, pelo menos um pouco, pode trazer assim, a temperatura desse encontro, visto assim, que nós temos experienciado com mais intensidade uma certa caça às bruxas, né, em torno de quem propõe esse debate. Né, mas não só isso, vocês também disseram que o que está em jogo é a defesa da universidade pública, né? Então, é assim, a própria universidade pública em debate. Então, acho que assim, um primeiro aspecto que podemos questionar é sobre como esse debate de diversidade sexual e de gêneros se fundamenta nas universidades, e não somente nela, mas em outros espaços formais e não formais de educação, porque você traz no seu debate a questão da educação, e eu sempre me preocupo pensar para além dos muros que nós ocupamos, né, os outros espaços, e o que nos propomos a fazer em outros espaços. Assim. Mas acredito que, no caso das universidades, né, ainda seja o lugar onde esse debate mais fortemente se sustente, né, onde ele exista. E me parece que ele não está democraticamente bem estabelecido. Né? Então, assim, refletindo sobre essa mesa e desse lugar de comentadora, não indelicada, né? E antes mesmo assim, de tomar pé do trabalho de vocês, porque eu acho que eu fiz esse movimento de traçar um quadro, um cenário, né, do que a gente fosse debater, isso para a gente pensar nosso papel e nossas estratégias nesse contexto e nesse momento, eu acho que o debate aqui hoje ele me marca em duas questões. Uma é a legitimidade. Existir, né? Reexistir, né? E também resistir. Acho que Juliana fala muito isso, né? E o outro é no sentido da permanência, da nossa permanência, né? E aí eu anotei aqui um termo
uma expressão da Butler, que eu também gosto muito dela, da aliança crítica que nós podemos fazer, né? E podemos pensar isso com o que você traz acerca da nossa solidariedade, dos nossos corpos. E digo isso também a Fran, né, sobre como nós, pessoas cisgêneras, podemos estabelecer essas alianças críticas, né? Eu acho que isso tem me provocado muito nos últimos meses, porque há 8 meses eu estou baiana, né, e a Bahia tem sido uma novidade para mim, tem me desafiado assim, intensamente a cada dia, principalmente agora, fazendo parte de um programa de mestrado em ensino em relações étnico-raciais, né, com a diversidade e a prulência daquelas comunidades quilombolas e indígenas que existem no sul da Bahia. Né, então, assim, eu venho tentando amadurecer esse lugar da aliança crítica, que fala Butler, para poder conseguir pensar e também caminhar junto com esses outros grupos e esses coletivos, né? E eu acho que o que fazemos e podemos fazer assim, é essa defesa, essa sustentação desses valores que são tão caros a nós nesse momento, né? Tema do nosso encontro, né? Tão caros à democracia, que é a liberdade, que é a própria laicidade. Juliana fala um pouco disso também. E aí eu elenquei alguns elementos que eu acho que interseccionam esse debate também. Quando o Marco fala da pesquisa, a ciência, né, e o cientista, e eu concordo que, com as pesquisas, nós produzimos o que nós nomeamos, mas a gente sabe que o nome ele tem um peso e ele tem uma responsabilidade também. A gente sabe que, dentro do debate que a gente faz, são muitas as questões que nós já debatemos em relação às identidades, mas eu entendo que não seja bem essa questão que estamos falando aqui agora. Inclusive, da gente não ser devidamente polifônico, no sentido... E eu acho que você foi muito interessante quando falou, né, nós não vamos falar de todos os corpos gays, nós não vamos falar de todos os corpos das lésbicas e tantas as outras experiências, mas por que isso? Porque havia essa preocupação quando não somos devidamente plenos ou polifônicos com as experiências que nós relatamos. Né? Isso para tentar puxar um pouco a questão dos relatos de si. Né? E quanto, porque eu acho que um relato de si também não é só meu. Né? Ele faz com outros corpos, como você mesmo pontuou. Né? E um colega, professor, lá da Bahia, ele me disse recentemente, na verdade, ele disse a mim, ele disse à esposa dele, falou assim, olha, vocês que estudam essas questões, que pesquisam essas questões, vocês vão ter que fazer isso de outro jeito. Vocês não vão poder fazer isso mais dessa maneira. Vocês vão ter que mudar o nome. Vocês não vão poder mais falar que vocês fazem pesquisa de gênero, ou pesquisa de sexualidade, ou enfim. Né? Ele disse isso, assim, que nós teríamos então que mudar, quase no sentido de mudar a estratégia. Né? E eu fiquei pensando muito isso, sabe, que ele falou, e em que medida esse relato de si, como essa convicção metodológica, né, um posicionamento político, mas como convicção metodológica enfrenta essa subalternização das nossas pesquisas, ou, dito de outra maneira, se apresenta como força esse dano ostensivo e ofensivo a que estamos submetidos e que, de alguma forma, todos vocês relatam, que esse encontro relata. Digo isso porque esse é um ponto a ser explorado, né, nesse momento em que assim, esse debate sobre a cientificidade das humanidades, ele retoma e ele ganha força. Né? O próprio Weintraub, eu tive a infelicidade de ouvir um trecho da fala do ministro da Educação quando ele foi à Câmara, né, na audiência, enfim. E aí ele dizia o seguinte, não, uma pesquisa de combate à dengue, por exemplo, tudo bem, mas tem pesquisadores que não teriam coragem de dizer o nome das pesquisas que fazem aqui. E naquele momento eu senti de alguma maneira que ele estivesse falando para mim ou para nós. Né? Então, assim, eu acho que esse é um ponto a explorar. Eu acho que a outra questão sobre os currículos, Juliana, você fala da cura gay, né? Conversamos sobre Rosângela Justino, ali sentada, e me lembrei de quando li as páginas amarelas da entrevista dela na Veja ainda, né? A gente pegava a revista nas bancas, e você falou assim, mais diretamente sobre como se instala esse debate no cotidiano da universidade, sobretudo porque boa parte não nos quer no cotidiano dessas universidades, né? Das universidades em si. Então, a gente sabe que nos anos 80, final dos anos 80, a psicologia e essa defesa de uma psicologia social crítica. Muitos alunos de psicologia aqui, né, gente? Sim,
Não? Talvez? Sim, mas assim, uma defesa desse discurso do compromisso social da psicologia, né? E de que a gente devia colocar, enfim, todo o nosso esforço para uma transformação social e de como que isso também se transformou num fetiche num determinado momento, porque o compromisso social e a transformação social e a realidade, ela é sempre muito mais complexa do que podemos imaginar ou prever, né? Então, assim, e aí eu perguntaria assim, assim, como que nós podemos pensar os currículos em psicologia, né? E se gêneros e sexualidades no currículo também ainda é considerado um objeto exótico, um objeto controverso, né? Porque você fala da gestão, de como devemos fazer alianças com a gestão, e a gente está nas universidades, sabe como os espaços de gestão também eles esgotam, mas a gente entende estrategicamente a importância deles, né? Mas nós temos ali esse trabalho de solidificando alguns... enfim, né? A própria construção dos cursos de psicologia, formação. E aí, Fran, né? Muitas questões. Eu anotei aqui duas falas que você fez, quando você fala, eu ainda estou muito verde em produção de gênero, sexualidade e saúde. Né? E você faz isso num tempo, pegando aqui, brincando com a Adriana no tempo baiano, que eu amo, inclusive, né? Assim, você faz isso num tempo e, na frente da sua fala, você diz que, então, vem depois um professor médico branco. Né? E eu estou entendendo que muitas das reflexões que você traz é desse lugar da saúde e da saúde coletiva, né? E dessa proposta de pensar o que é saúde também dentro das universidades. Né? Então, assim, esse questionamento dos debates sobre os especialistas... Quem é que debate gênero e diversidade? A quem esse debate é de direito? Em quais âmbitos ele deve ser feito? Como ele deve ser feito? Né? E aí eu queria fazer com você aqui uma troca, não é uma provocação, é mais uma troca, porque a sua fala me aproximou, assim, de, né, você, me aproximei de você de alguma maneira, porque você diz, você está na segunda Universidade Federal da Bahia, eu estou na terceira, que existe há mais de 5 anos, na quarta. Olha que babado, não sabia. Então, que existe há 5 anos, né? E aí eu percebi que lá no Recôncavo da Bahia, a proposta de formação ela é parecida com a proposta da UFSB, porque ela funciona num regime de ciclos, não é? Então, as alunas e os alunos, eles entram nos bacharelados e nas licenciaturas, que são em artes, humanidades, ciências e suas matemática e suas tecnologias e saúde, né? E nesses bacharelados e licenciaturas eles fazem componentes curriculares, porque não pode chamar disciplina, né? Que são como, por exemplo, gênero, sexualidade, poder, educação, gênero e diversidade sexual. Temas contemporâneos em diversidade sexual e que são componentes obrigatórios. Todos e todas e todes têm que fazer esses componentes nos bacharelados e nas licenciaturas. E depois eles podem optar por cursos profissionalizantes. Né? E nesses cursos profissionalizantes, por exemplo, existe medicina, psicologia, quando você coloca ali no seu slide centro de formação em ciências da saúde, eu não sei se você está perto ou trabalhando diretamente nos cursos de medicina, de psicologia, nos bacharelados. Eu faço parte do meu exercício docente no primeiro ciclo. Então, perfeito. As turmas lá são interprofissionais, né? Então, tem estudantes ao mesmo tempo de psicologia, de todas as formações específicas. E às vezes somente do BI, porque às vezes tem estudante que não quer fazer a formação específica, ele só entra, no caso lá da UFRB, somente BI e BI. Né? Entendi. Eu perguntei isso porque eu escuto... A gente reestruturou, desculpa, a gente reestruturou dessa forma, tomando aquele documento, se eu não me engano, de 2012, da OMS, sobre a formação interprofissional colaborativa. Aí a gente repensou certo. A formação da entrada. Pronto. Tá, mas por que eu fiz essa pergunta? Assim, porque escutando você parece que traz uma perspectiva bem exitosa, né,
de desmonte dessa lógica biomédica colonial do cuidado, né? E eu queria, assim, fiquei curiosa, né, por isso que eu falei essa troca, porque o BI Saúde lá da UFSB, ele é um cursinho para medicina. Então, você tem um bacharelado interdisciplinar em saúde, que é todo voltado para a saúde coletiva, todo voltado para pensar diversas questões, e quando eles conseguem, eles migram para o curso de medicina pelo CR, ou seja, quem tem mais nota. A coisa é tão grave, gente, rapidinho, que existe um escritório de advocacia em Teixeira de Freitas que é especializado em ganhar causas para os alunos cursarem medicina. Então, o bacharelado interdisciplinar de saúde se tornou um cursinho pré-vestibular para medicina. Né? Então, eu me lembrei disso para lembrar assim, desse como você está corporificada, a ponto de dizer que está verde no debate, como que você faz uma oposição a um médico, a uma outra formação, que é a do médico branco e biomédico e colonial. E eu queria entender um pouco essa experiência do Recôncavo da Bahia, por isso que eu falei que queria fazer uma troca, me senti provocada por ela. Assim, como trabalhar colonialidade, decolonialidade, interseccionalidade dentro da saúde, eu não sei se perto ou longe de um curso de medicina ou de psicologia. Né? É mais ou menos isso. E eu acho que tem um outro ponto que podemos discutir também, né, ao longo do debate, são sobre as políticas de permanência, o que, que de fato elas significam. Né? As minhas alunas e os meus alunos, eles falam todo dia que a bolsa por si só, né, vocês falam, concordo plenamente quando Juliana diz, mudou a cara da universidade, assim, sem essa bolsa a gente não consegue fazer pesquisa, iniciação científica, nem extensão. Né? Mas o que, que significa mesmo essas políticas de inclusão, manutenção, cotidiano e a permanência desses corpos dentro da universidade e os corpos LGBTI, inclusive, porque eu ouvindo ontem de uma aluna, muito revoltada, uma aluna minha da extensão, ela, sapatão, inclusive, ela disse, não, mas é um absurdo, porque a cota trans foi ocupada por um homem bissexual. A gente sabe, professora, ela falava, a gente sabe, professora. Né? Então, a cota trans, que seria a cota para o curso de medicina. Assim, então, assim, como que a gente lida com essas forças e com essas tensões e com essas... Oi? Segundo ela, sim. Então... vai entrar na questão do estabelecimento dos critérios da comissão avaliativa do acesso a cotas, né? Que é também outra questão que a gente ainda está com bastante dificuldade. Eu me coloco nesse lugar da dificuldade ainda de estabelecer esses critérios. Né? Por exemplo, qual vai ser a característica do perfil da composição dessa comissão? Quantos professores trans temos para compor essa comissão? Perfeito. Esse é um outro. Uhum. E tô falando isso para um relatando a experiência, não é uma crítica, não, assim, né? Não, mas eu acho que fundamental. Inclusive, ela dizia o seguinte: ocupou uma vaga de uma pessoa trans. Ela me dizia isso, assim, né? E não questionando a autodeterminação. Porque veja, a autodeterminação que nós defendemos tanto na nossa prática. Talvez o nosso ativismo, a nossa militância, pode ter se tornado, ou como que ele é também elaborado e usado por outras pessoas, em outros espaços, em outras instituições. Né? Então, assim, isso também para a gente pensar que, quando a gente fala em universidades, experiências LGBTI, as cotas trans, as cotas raciais, as minorias étnicas, assim, e a gente vive esse momento, essa ideia de que, no âmbito de uma racionalidade científica, acho que Marco falou um pouco isso, todos devemos ser considerados igualmente capazes, assim, não sei se eu estou conseguindo me fazer entender, para justificar a falácia de um sistema de cotas, né, para justificar que ele não deve existir. E, assim, para finalizar, eu acho que esse momento, né, assim, a gente está começando aqui, nesse, ainda que muita coisa para acontecer nesses dias, mas a gente vem sob essa tônica da ameaça, né, e desse extermínio às universidades, aos estudos de gêneros e diversidades, né, ao cotidiano no LGBT. Então, assim, me parece que essa ideia da ameaça e do extermínio às universidades tem se tornado um signo muito forte para a gente. Né? E que eu acredito, caminhando um pouco com o Marco, assim, que com os elementos da nossa história, docente, ativista, pesquisadora, né, a gente não vai sucumbir a ele. Acho que era isso.
para a gente abrir para o debate. Tá? Obrigada. Viu? Nem controlei seu tempo. Eu consultei minhas chefas e meu chefe, eles liberaram para a gente debater, que é o mais legal, né? Mais gostoso, a gente fazer tudo que eles disseram e elas disseram aqui. Então, acho que dá para a gente abrir 3 perguntas, tudo bem? Vocês concordam? A gente pode abrir 3 ou mais perguntas e a gente vai dialogando, porque, como o professor disse, não estamos mais num momento tão formal, né? Então, por favor, sinta-se à vontade. Bom, primeiro, parabéns pelo evento. Meu nome é Caroline, eu sou filósofa. Atualmente, eu estou com um pós-doc na PUC. Bom, primeiro, para a Fran, minha linda amiga, que eu adoro sempre ouvir, obrigada pela tua fala. Eu queria poder escutar mais ainda, né, sobre ela, né? Então, a minha pergunta para ti é exatamente, né, aproveitando essa oportunidade da gente estar junto aqui e poder perguntar sobre isso, né? Você fala de uma epistemologia ou de uma narrativa trans. E daí eu gostaria que você só sinalizou, e eu gostaria que você aproveitasse para falar um pouquinho mais. E principalmente porque, e daí é muito gostoso ouvir você falando de uma epistemologia da escuta, né, que é muito interessante. E aí, como seria, então, né, essa epistemologia trans, ou essas narrativas, né, também que acho que tu pontua num certo momento. Então, eu vou deixar essa colocação. Eu posso aproveitar e fazer mais uma para o Marco? Tá. Bom, para ti, eu gostaria de, na verdade, dizer, eu sou filósofa, né? E trabalho bastante, né, epistemologia social feminista. E daí, eu não sei, eu fiquei com uma sensação de uma certa ou ingenuidade ou uma localização, uma situação dentro de um pensamento que nós, né, feministas, estamos tentando, né, questionar aqui, principalmente do homem branco, né? E daí você, claro, cita, claro, Foucault é incrível, maravilhoso, mas ele, com uma espiva que, né, pega, vai fazer uma crítica, né, ele, na verdade, ele também comete vários erros, né? Então, e daí eu também não fiquei pensando se você, de um certo modo, não deslegitima e banaliza, né, esses esforços que as feministas têm tido de realmente... Porque mesmo a filosofia sendo diferente da ciência, ela utiliza muito a ciência e ela está querendo recolocar e dizer, nossa, o que nós fazemos, mesmo que seja uma narrativa pessoal, mesmo que seja dentro desse lugar de fala, ela, na verdade, também é produção de conhecimento. Então, assim, é só uma sensação, eu não acredito que você está falando isso, tá? Mas, assim, eu gostaria que você deixasse mais claro, porque me incomodou bastante. Obrigada. Mais perguntas? Não briguem, por favor. Boa tarde. Eu tô com... Roscou aqui. Eu tô com poucas condições físicas, porque eu tô no meio de uma crise de asma. Mas eu não podia deixar de me lançar aqui. Meu nome é Sondre, eu sou professora aqui da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, do curso de enfermagem. E eu tenho uma formação inicial em enfermagem e depois em enfermagem obstétrica. Então, eu sou um parteiro. Mas eu queria muito agradecer esse encontro e o evento e poder... estar falando com vocês aqui e contar em muito pouco tempo, porque eu acho que depois a gente pode ter mais oportunidade, mas dizer da minha convergência e da minha experiência como converge com muito que a Fran trouxe aqui, né? De um sujeito que fez toda uma sequência de uma experiência de formação no sistema biomédico, na Universidade de São Paulo, universidade da qual eu desisti de ser professor porque eu pedi exoneração, e da cidade, que eu desisto de São Paulo e venho para Porto Alegre depois de 3 anos como docente, o que foi um grande encontro, porque o que eu pude viver foi muito ligado com isso que vocês estão falando, dos encontros com as pessoas e com as interlocuções nesta universidade, nesta cidade. Bom, e falar como isso eu fiz essa trajetória no meu campo,
da enfermagem obstétrica, vivendo como uma mulher e não conseguindo exercitar essa transição que tanto me chamava, né? Há muitos anos, talvez. E quanto eu cumpri um doutorado numa estética, num corpo, numa narrativa, de fato, cisnormativa, da onde eu vinha. E, inclusive, aqui, eu não consegui me permitir uma transição enquanto o meu estágio probatório não passou. Então, é muito de encontro, Fran, a essa potência que você traz na tua fala, né? Então, eu queria começar a dizer isso, dessa autorização que, em determinado ponto, se desprendem alguns marcadores e que nos autoriza a estar aqui, né? Nós estarmos aqui dialogando com vocês. Então, a primeira coisa é isso. Mas muitas coisas da tua fala me deslocam e vão continuar deslocando. Eu espero conversar com você em outros momentos. Mas também dizer o quanto isso que você questiona e traz, que para mim é muito central na questão da saúde, quem é o sujeito da integralidade, porque eu venho historicamente do movimento feminista. Participei dos conselhos de direitos das mulheres aqui dessa cidade, participo das redes que promovem o aborto legal, participo da qualificação dos serviços, vim lutando na narrativa e nas disputas pela qualificação do parto, não desse parto humanizado, se vocês entendem o que estou falando, muitas críticas, mas que é um discurso contra-hegemônico, né, a gente sabe. E o quanto, eu vou deixar algumas coisas que depois eu quero voltar a falar com vocês, o quanto eu tenho também olhado para a questão dessa história que eu vim vivendo e que algumas pessoas não estão fazendo a chave de que a Camila é o Sondre, né? Mulheres do movimento feminista. Não é uma crítica só. Eu adoro essas pessoas. Mas, epistemologicamente, eu estou encontrando algumas prisões. Por causa dessa pessoa universal, essencial, que você traz. Né? É nisso que eu reflito, e eu levo isso para essa formação em saúde, porque eu estou na mesma que você, ou vocês, nós, né? No meu lugar, na minha unidade, eu sou a pessoa que estou trabalhando direitos sexuais e reprodutivos, que estou trabalhando questões relacionadas ao aborto, questões que estão, assim, deslocadas, estão se deslocando dessa questão universal, desse sujeito da integralidade, que é um princípio do SUS, né? Para nós. Bom, eu não vou me estender, porque também não é o caso, mas a última coisa é só também para lembrar a toda a mesa que, quando a gente fala do modelo biomédico e da formação em saúde, não só citar a medicina, porque eu venho da enfermagem e a gente está lidando com um contingente de estudantes e de pessoas que estão trabalhando também no âmbito do SUS muito grande, só para não deixar essa assimetria acontecer. Mas eu espero continuar o diálogo. Muitíssimo obrigada por vocês terem falado. Podemos mais uma? Abrir para mais uma pergunta? Não? Não? Podemos combinar, então, 10 minutos para cada e a gente já encerra. Aí vai dar certinho o tempo que minhas chefas estabeleceram. Pode ser? Então, eu vou tentar como pensar a credibilidade ou a credibilidade da racionalidade epistêmica minha em relação, por exemplo, à figura de um professor médico e tal. Primeiro, quero te dizer assim, que a gente teve um conjunto de problemas infraestruturais mesmo, né, de organização e de distribuição dos estudantes para os outros cursos, com a chegada e implantação do curso de medicina, né? Então, assim, a gente tinha uma ideia de que o BI poderia contribuir, inclusive, para transformar o desejo, porque a gente sabe que os estudantes, né,
tenho tal desejo, né, construído por ser médico, né? Mas onde é que, quais são as questões que perpassam essa conformação desse desejo? E aí poderia pensar numa perspectiva lacaniana, né, e tal, onde é que isso se configura e tal, que eu não tenho um arcabouço para poder trazer isso aqui agora, mas que a gente poderia pensar em fomentos para discutir isso. Mas pensar também porque qual é a representação ainda, né? Eu acho que a gente discute, que é uma questão, uma lacuna que eu coloco, inclusive, na matriz curricular formativa do BI, lá da UFRB, que a gente poderia gerar espaços que, por exemplo, possibilitasse mais diálogo entre professores que discutem essa dialética entre as ciências sociais e humanas em saúde, né? E como você trouxe muito bem na sua análise, de subjugação desse saber, né? Esse lugar, esse saber, ele é historicamente também no campo científico inferiorizado, subalternizado, e como que ele está vindo agora com essa nova onda, né? de persecutória com relação aos tipos de ciência que fazemos, né? E produção de conhecimento. Então, eu acho que falta ainda a gente pensar estratégias que possibilitem, porque eles passam pelo BI, a maioria dos professores do BI não são médicos, porque médico não quer se tornar professor. Inclusive, a gente tem dificuldades lá, não sei vocês lá na UFSB, mas para encontrar professores, para constituir o quadro docente do curso de medicina, né? Teve, inclusive, uma discussão com o MEC, da gente, na época ainda, que vigorava o programa Mais Médicos, de tentar contratar médicos cubanos para ensinarem, e o MEC não concordou, né? Exatamente porque achava que no Brasil tem professores médicos com interesses, né? E a gente sabe que não é a realidade, né, do Brasil. Então, tem essa questão, que é um impasse importante, eu acho, né? E tem a questão que é exatamente que perpassa outros estágios da formação do sujeito, né? Eu acho que a gente tornar o BI como um cursinho é terrível. Assim, é toda uma desconstrução, é toda uma desqualificação de um projeto que eu vejo impactos positivos, que é uma outra coisa. Eu diria a você, Rebeca, que tem estudantes que eles conseguem, ainda são poucos, eu diria, que eles conseguem levar uma matriz epistêmica do que eles aprenderam com a provocação, com as provocações e problematizações que o BI proporciona, inclusive para pensar o ser médico ou ser enfermeiro que eles vão ser lá na frente. Mas ainda uma maioria consideram o BI. Então, como é que a gente também está operando, né? A gente cria as novas perspectivas ou perspectivas que a gente pode denominar de outra forma, mas a gente não para para... Por exemplo, o último encontro dos BAC, que eu achava os encontros fundamentais, não sei se você chegou a participar de algum, porque você entrou recentemente, né? Mas a gente chegou a ter somente 2 encontros dos bacharelados até hoje na história. A gente já vai fazer o quê? Quase 7 anos que os BIs existem, somando aí os que, né, UFBA, UFRB e o UFSB. E, recentemente, não sei se vocês sabem, a Federal do Oeste do Pará também implantou os bacharelados interdisciplinares, inclusive o BI em saúde. Então, a gente não está dialogando, a gente não está sabendo, eu não conheço a experiência que seria riquíssima para a gente repensar. Então, a gente está precisando também provocar e criar esses momentos de reencontros para a gente saber o que é que a gente está fazendo e quais são os problemas que estão acontecendo, por exemplo, com a chegada dos cursos de medicina, né? E o que é que esse curso de medicina representa para uma... Ou seja, quando é que a gente consegue, né, mobilizar uma mudança do fazer, do pensar e do atuar médico? Por exemplo, quando a gente tem um conselho que recentemente vota a favor de não se mencionar a violência obstétrica dentro das unidades de saúde. Como assim, gente? Historicamente, isso está bem documentado, cientificamente, bem produzido, validado, que é um problema evidenciado pelas mulheres, vivenciado pelas mulheres, e não pode mais mencionar que existe violência obstétrica, né? Então, a medicina ela ainda é um campo muito, muito ainda difícil, né? De acesso, e é difícil de acesso porque tem a sua corporificação ali, né? De proteção, de limitação de acesso, porque ele não só disponibiliza o acesso a partir deles, como eles não permitem que a gente acesse,
né, para mostrar essas ranhuras que precisam ser discutidas e que são prejudiciais para a própria noção de integralidade, né, que a gente tenta discutir dentro do SUS e praticar. Então, eu te diria que tem isso, né, a gente tem um problema enorme de esvaziamento de interesse dos estudantes também, dos outros cursos, e muitos com interesses, e ainda, inclusive, por exemplo, que a gente reestruturou curricularmente o currículo na tentativa de proporcionar os itinerários formativos de cada curso. Então, ele entra no BI Nutrição, mas ele tem que cursar o itinerário formativo de Nutrição. Só que o itinerário formativo de Nutrição é muito parecido com algumas disciplinas do itinerário formativo de Medicina. Então, muitos fazem na perspectiva de chegar lá na frente e tentar fazer o remanejamento, a seleção interna, na iminência. Só que nunca vai surgir vaga de medicina, porque quem faz medicina não desiste. É raro a gente ter uma desistência de uma vaga de medicina, né? Sem falar na inflação dos processos judiciários para o acesso ao curso de medicina. Então, a medicina, eu acho que ainda é algo, inclusive, que a gente não discute. Eu acho que a gente discute a formação médica ainda a partir dos próprios médicos. Tem um campo da medicina que trabalha com a educação médica, que se debruça sobre isso, mas que eu acho que isso ainda não atinge muitas outras especialidades médicas. Ainda fica muito ou na medicina do médico de família e comunidade, que inclusive tem todo um estereótipo a partir de outras especialidades médicas, inclusive um estereótipo de inferior, é como se fosse menos médico, porque é um médico que atende o popular, que atende a comunidade, que atende a família, não é o médico da cirurgia, não é o médico, né, enfim, né, que tem um dispositivo, eu diria, maior de poder nessa configuração da iconografia do que é ser médico, né? E eu acho que a gente precisa pautar isso socialmente mesmo, porque, por exemplo, a gente no BI tem muita dificuldade agora para receber turmas dos componentes dos pares, por exemplo, que é um componente que eles têm em comunidade, chama processo de apropriação da realidade, que eles são inseridos em comunidades desde o primeiro semestre. E as comunidades, elas querem, ainda a noção é de oferta de serviços. O estudante do BI não pode ofertar serviço de médico ainda, porque eles ainda não chegaram lá. Então, tem toda uma... Aí, quando chega o estudante de medicina que já está lá no internato, aí a UFRB, né, ela já ganha uma outra visibilidade, uma outra aceitação social também pela comunidade. Então, é como também a história da produção do cuidado em saúde, ela foi feita, né, que é essa relação meramente de oferta de serviços, sem participação popular, né, com... Então, tem uma série de questões que é problemática ainda dentro do campo da saúde e que eu acho que a gente tem discutido, inclusive, muito pouco, né? Quando, por exemplo, eu lembro de um evento, foi num congresso de ciências sociais, que eu vi um palestrante, teve um professor acadêmico fazendo a sua palestra, e um participante, que ele era do movimento social, ele falou: professor, eu adoraria entender tudo que o senhor falou, mas o senhor falou com uma linguagem inacessível para mim. Eu não sou graduado, mas eu quero participar da saúde brasileira. E aí, como é que o senhor resolve essa questão? Foi uma questão emblemática no congresso. Porque para quem também eu estou falando? É só para os graduandos, né, entendendo que a saúde envolve esses outros atores também, a própria comunidade, enquanto, né, enquanto participação social, enquanto controle social dos processos de produção de políticas de saúde, né? Então, acho que é um pouco isso. Não sei se eu atendi muito a sua expectativa, mas é o que eu consigo agora elaborar. Carol, eu diria que, primeiro, a epistemologia trans... essa perspectiva de pensar a epistemologia trans, ela é muito influenciada pela epistemologia feminista negra, tá? Então, é a partir das mulheres negras, do pensar que o Marco fala do relato de si, mas eu acho que não é só um relato de si, porque o relato de si, na minha perspectiva, do que eu tenho lido teoricamente, é muito mais metanarrativo do que meramente narrativo. Então, eu, por exemplo, quando eu sento para escrever um pouco do que é essa perspectiva do que eu estou chamando de epistemologia trans, eu não estou só narrando o conhecimento que é trans, né? Mas, ao mesmo tempo, eu estou narrando e estou revisitando, metassinteticamente, analisando essa produção, né? Então, eu acho que não é só uma mera narrativa, ela é uma metanarrativa, né? Que a gente está tendo, que, pelo menos, desse meu lugar que eu estou produzindo, seria isso. Não sei também, é isso. Eu acho que não sei se teve mais alguma pergunta para mim. Ah, e
Só compartilho e agradeço por a minha fala, a minha presença aqui ter afetado e estamos juntas para a gente fazer esse trabalho e que essa questão da integralidade que você retomou, né, para mim ela tem sido meu maior foco assim de preocupação, pensar esse sujeito da integralidade, né, que eu acho que não tem sido uma pergunta que tem surgido e que ela é uma pergunta extremamente importante de pensar outras possíveis respostas. É isso. Pronto, então, mais uma vez eu quero agradecer o convite, a oportunidade, isso aqui também é uma oportunidade. Eu peço desculpas, inclusive, por ter extrapolado o tempo, mas como a gente historicamente foi destituído, silenciado da fala, eu acho que em alguns momentos romper o tempo também é uma resistência para dizer eu quero falar e vocês vão ter que me escutar o que eu tenho que falar até o fim. É isso. Em relação a essa questão da... porque a gente sempre tem uma certa certeza do que falou, a gente nunca sabe o que o outro escutou, né, segundo Freud, mas assim, se eu entendi, essa questão da deslegitimação, acho que é nessa hora que eu comento que talvez eu não fale por todos os gays, não sei se é bem por aí, mas é no sentido assim, que uma certa possibilidade de entender que a existência dos universais, talvez fechados, que seja um grande problema, porque nós sempre vamos nos pautar por algum lugar. O problema é quando esse lugar se torna forma do outro não existir, né? Que aí, isso que é o problema. Então, eu acho que aí existe a própria Sueli Carneiro, a questão do epistemicídio, que entra isso, que é essa anulação do outro. Agora, tem aqui algo conflitivo, sim, que é, acho que é essa ideia também que o relato, porque o meu relato, talvez, é isso, ele sempre vai esbarrar no outro. Não existe esse relato de um sujeito totalmente autônomo. Então, essa é uma questão. E a outra questão que talvez dialogue com isso é que eu, sim, tenho uma crítica no campo da educação como se uma chancela científica vai ter que carimbar todos os projetos que passam na pesquisa. Eu falo, não, as pessoas na educação produzem coisas que não precisam ser a chancela científica, e tem um valor aquilo, né? Então, acho que é um pouco por aí, assim, e pode ser da ingenuidade de quem pesquisa, né? Porque nós nunca damos conta dos campos que pesquisamos. Talvez a gente tenha uma busca por algumas questões que são nossas. E alguma coisa que talvez no campo da... acho que os diversos feminismos mesmo, com as exclusões que produziram historicamente, ou pelo próprio movimento homossexual, com a exclusão de lésbicas no início dele, de trans, tal, tal, essas formas de exclusões é algo que eu acho que dentro de uma posição metodológica política, a gente sempre tem que estar aberto para a insuficiência, talvez, das nossas posições enquanto acadêmicos mesmo. Porque se a gente tomar, talvez, em alguns momentos da academia, como se eu estivesse falando para o outro e não falando com o outro, de um lugar que eu não sei do outro, é entender esse lugar da alteridade, talvez é uma postura metodológica política mesmo, né? E talvez seja a ingenuidade de quem pesquisa e não conhece realmente essa alteridade exigente que se coloca aí. Agora, uma coisa que eu acho que a Rebeca falou e eu fico aqui pensando, né, que é como se... talvez, assim, essa coisa da ideia dos corpos em aliança, eu acho uma dificuldade ainda muito grande dentro disso que a gente tem chamado de sexualidades. Porque tem pautas que são, acho que acadêmicas, mas tem pautas que são políticas do movimento e não tem encontros fáceis aqui. Eu acho que não tem encontros fáceis, né? Quando nós trabalhamos com a parte, por exemplo, até da nossa organização política, onde estão os projetos, as prestações de contas, né, a gente vai percebendo a fragilidade de nossa área, o tanto que nós somos atacados também por talvez uma certa incapacidade nossa de lidar com essa lógica, né, até dos financiamentos. E aí, eu acho que esse ataque, eu até tinha uma dimensão que era algo que a gente experimentava aqui, mas quando a gente começa a perceber que é um ataque internacional às humanidades, eu acho que é algo que nos... deixa muito mais assim, assustados.
Porque aí tem alguns artigos até discutindo essa questão de instituições como a Atlas Network, que aqui no Brasil tem o Milênio ligado a essa posição antigênero, e eu acho que antilaicidade também. Acho que não é só antigênero. Eu estava falando com Sônia Correia, acho que tem uma postura antilaicidade, que... evangélico. Então, acho que a ofensiva... é isso. Então, acho que a gente está vivendo um certo momento em que talvez, por exemplo, com o pessoal lá que pesquisa a questão do candomblé e tal, tem alguns desencontros, às vezes, até academicamente lá, nos nossos núcleos, por causa de visões políticas e de pontos assim que talvez não sejam fáceis de alinhar. Eu acho que, quando a gente pensa essa solidariedade dos corpos, eu acho que é para pensar além dessas epistemologias, dessas definições nossas, mas pensar talvez possibilidades de redes de solidariedade em pesquisa, em que a gente consiga, inclusive, dar legitimidade para essas produções que são desclassificadas, às vezes, no processo. Por exemplo, muito fácil desclassificar, eu tenho, por causa do núcleo lá, tem pessoas que estão em processo de transformação que acabaram se aproximando. E, recentemente, eu fui de uma banca e a pesquisadora foi falando tudo aquilo que ela encontrou. E na qualificação ela falava, mas como que eu vou chamar essas pessoas? Elas estão se autodenominando com os nomes muito estranhos. Coloque o nome que elas se auto-atribuem. E aí tinha demi-boy fluido, tinha algumas expressões assim. E aí ela falava assim, mas existe isso? Eu falei, minha filha, eu acredito até em Deus, por que eu não vou acreditar nisso, né? Então, assim, porque eu acho que aí é um lugar difícil esse, porque a resposta é uma resposta quase metafórica e quase uma resposta assim, imbecil. Mas é uma resposta, porque ali, na banca e depois na defesa, ela conseguiu manter essas posições, mas com um mal-estar imenso, porque era uma dissertação no direito. E eles falavam assim, não, mas nós precisamos de positivar os nomes. Esses sujeitos eles têm que escolher alguma coisa que a lei já reconhece. Sabe? E aí eu fiquei pensando, tá, e eu até conheço a pessoa, o Demi Boy fluido, eu até conheço. E é essa a forma de existência. Então, assim, agora, e essa, nesse relato do Demi Boy fluido, ele falava assim, ninguém acredita que a gente é isso. Nem o movimento LGBT. Ninguém. Nós somos párias. E aí eu fiquei... aquela fala era muito forte, né? E assim, mas essa coisa não parte aí de um limite da nossa discussão, que é essa não violência ética. Eu acho que nós da academia, eu vou ser muito sincero, eu tenho uma certa frustração. Eu acho que a agressão e a violência, ela é. Acho que a gente luta para ser o menos violento e menos agressivo possível com os sujeitos que surgem. Mas, por exemplo, mesmo com o Fran, eu acho que é isso. Por mais que a academia... Você, Adriana, vocês vão continuar sofrendo violência. Sabe? E negar isso, eu acho que é muito ruim. Então, mas eu acho que é a possibilidade de ser o menos violento e agressivo possível que nos faz, talvez, de um outro lugar, entendeu? Mas eu acho que, em certa medida, até a minha fala, ela se torna violenta e agressiva com esses outros sujeitos. Então, assim, eu não me excluo disso. Né? Eu fico pensando nas mulheres, por exemplo, né? Nessa impossibilidade. Homens, nós homens, parece que o lugar de gênero, a discussão de gênero, não nos perpassa. Né? E ela perpassa. Porque até o meu desejo foi produzido numa cis-heteronormatividade. E disso eu assim, tento me haver durante a vida. E eu falo isso porque assim, eu fiquei muito impactado com essas categorias, vamos dizer, que ela trouxe. O demipoi fluido, o fluido, o não cis, o queer, e aí a pessoa dava uma definição de queer que pode ser estranha para nós que ficamos pensando na Butler, porque o queer que ela está falando não tem nada a ver com a Butler. Ela é uma outra produção que surge na... é uma categoria êmica ali daqueles grupos de sujeitos. Então, assim, não ser violento com aquilo... E aí, na banca, a banca ainda tratou assim, a banca dividiu na hora lá, né?
Porque o pessoal do direito foi extremamente contra aquilo e quase pediu alteração mesmo. E na hora da reunião eu falei assim, não, eu não aceito aqui nenhuma alteração nesse projeto e quem analisa da parte da educação, que essa era a parte pegada da educação, sou eu que sou da banca da educação aqui. Ponto. Né? E aí é uma coisa meio de disputa política nesses campos, né? Mas é sempre tenso, né? Mas eu acho que tem um lugar mesmo do não saber ainda aí. Acho que é uma produção. Eu acho que nós nos movemos. Quem está nessa área, nós nos sentimos que nós nos movemos num terreno bastante movediço. Então, assim, não sejamos, nesse sentido não tem ingenuidade. Nós não vamos acertar. Nós vamos fazer, por isso que eu falo, tem muita cagada para fazer ainda, entendeu? Eu quero só agradecer mesmo. E... Nossa, e agradecer, gente, os heróis da resistência que estão permanecendo aqui e o evento aí, né? E a companhia, que ainda teremos coisitas a fazer durante esses dias. Só agradecer mesmo. E tem só uma coisa que eu gostaria de comentar, que a comentadora trouxe, que é a questão do currículo, Rê. Quando a gente foi refazer a psicologia da UFJF, está com currículo novo. Então, toda a transição curricular precisa passar por um que se chama de núcleo docente estruturante. Então, assim, eu já saquei que o babado ia ser forte e que ia rolar no NDE. Então, tipo assim, ninguém quer ir para essas comissões. Eu vou ter que ir para a comissão, porque é por áreas. E eu tenho uma disciplina eletiva que se chamava Psicologia da Sexualidade. E ela existia no currículo antigo, antes de eu chegar. Quando eu fui ver a ementa, era frigidismo, vaginismo, impotência. Falei, gente, eu não vou nunca, me recuso, porque eu vou broxar se eu der essa disciplina. E aí o primeiro movimento foi abrir um CD01 para alterar a disciplina. Como veio o NDE, eu acho que é isso um pouco. Assim, ó, a gente precisa sacar também um pouco como funciona a questão universitária, porque aí você antecipa, você diz, bom, se é lá que o babado vai rolar, é lá que eu tenho que estar. E o que aconteceu? Muito rapidamente. O currículo, meu grupo é muito pragmático. Assim, corta, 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 corta. Fizeram um currículo enxuto, etc. Somos poucos, sempre com argumentos muito legítimos. E aí, na hora de cortar, cortava tudo que é do nosso métier. Então, psicologia da saúde, psicologia institucional, e aí entrou a psicologia da sexualidade. Quando eu vi que a discussão estava indo muito por aí, para o mérito da disciplina, mas é tão importante estudar isso? Tem tanta coisa outra. Aí o argumento era assim, olha, mas psicologia jurídica a gente também não tem, é importante. Bom, eu fui para casa muito triste com aquilo, pensei assim, gente, vão cortar e vai ser um negócio muito fácil deles cortarem. Eu matutei e fiquei pensando assim, tem que levar critérios, eu tenho que, de alguma forma, e não vai ser por essa discussão do mérito da temática, porque aí eles vão desqualificar, porque entre eles é o consenso de que há na psicologia coisas mais importantes. Eu não sei o que aconteceu, tem um amigo nosso, Marco Aurélio, que ele fala assim, nada como uma noite entre um dia e outro. Aquela noite eu pensei várias coisas, mas aí o que veio na minha cabeça assim, caraca, minha disciplina tem 80 alunos. E é uma disciplina que a gente abre 80 vagas e ela continua com 80 vagas. Tanto que eu faço a mesma piada todo início de semestre. Assim, ah, gente, vocês acham que vai ter aula prática? Por isso que está lotado? Não vai ter aula prática. E a galera fica, mesmo não tendo aula prática, até o final. O que que eu fiz? Entrei no SIGA, que é o sistema, baixei todos os anos a quantidade de alunos e a variedade, porque essa é outra treta. A psicologia tem que ofertar vagas para um monte de curso. E aí os colegas, não, mas olha só, o BI, por exemplo. E aí eu fui com esse argumento. Esse argumento, assim, olha, é uma disciplina. Eu fui, porque é por aí, eu estava vendo que o babado ia acabar comigo com a coisa do discutir que esses temas são importantes e que a gente tinha que mudar a ementa, inclusive, que não é vaginismo, frigidismo. E aí, gente, para resumir mesmo, assim, não apenas consegui colocar a PSI 125, Psicologia da Sexualidade e Estudos de Gênero, porque aí mudou o nome, mudou a ementa, como nesse arreboque, vamos dizer assim, abriu jurisprudência para a psicologia jurídica, que nem existia, enfim. Então, assim, eu acho também, para a gente não ficar tão na depressão,
Não é, mas veja, a forma como foi colocado foi até, eu acho que a emenda saiu melhor que o soneto inteiro, porque no final das contas, aquela discussão antiga de ai, mas o que é importante para a psicologia? Gente, é isso que o Marco falou, cara. Sim. É, as nossas são todas eletivas, essas. Da elaboração do pedagógico. Estudantes, o corpo discente começou a demandar obrigatoriedade da disciplina, junto com a criação de uma outra, psicologia em relações étnico-raciais. Nós temos as duas obrigatórias agora. Houve uma movimentação estudantil em torno delas, o que não quer dizer que não houve respeito dos nossos colegas professores. E a argumentação não é que não era importante, a argumentação era em torno da ideia de um sujeito universal. Como a psicologia ainda gira, orbita em torno dessa concepção. Não, tem que pensar que é uma outra questão também, desculpa o atravessamento, como é que um núcleo docente, que é um núcleo que vai definir currículo, não tem a participação, por exemplo, dos estudantes? Porque é um núcleo que só é estruturado por docentes. Então é só a perspectiva dos docentes, né? Tinha muito pequeno. É verdade isso que você traz, por exemplo. Isso é colonialidade, e Jura está falando de uma Universidade Federal de Santa Catarina que tem um dos maiores encontros de gênero, quer dizer... Então, eu vou passar a palavra para a plateia, porque, de fato, assim, acho que a fala da Júlia é importante. Agora, só queria contextualizar, Júlia, assim, a UFES, que tem uma tradição, inclusive, em gênero, né? Que, é. Sim. Não, eu concordo. Concordo tanto que, assim, isso aparece no Fazendo Gênero, das críticas claras, inclusive, públicas, né? Maravilhosas. Trans, pela primeira vez. E antes, no penúltimo, em que uma travesti... Antes, uma travesti interpelou a professora Miriam Grossi. Eu estava lá, ela disse assim, ó, era uma mesa, inclusive, assim, estava... Era você que estava nessa mesa, exatamente, era a Paula, Ana Paula Vencar... E Jaqueline de Jesus. E aí a Kerley pegou, estava sentada do lado da Miriam Gross, falou assim, é um absurdo, porque, tipo assim, não desqualificando a fala da Paula nem a da Ana, mas dizendo assim, como é que esse evento não traz uma pessoa, mais pessoas trans para a mesa? A mesa estava discutindo o universo T de modo geral e tinha duas mulheres cis maravilhosas e uma mulher trans. Então, assim... Acho, Jura, que, claro, às vezes a gente tem que cuidar, porque, de fato, nessa de aprovar alguma coisa, eu concordo com você. A minha tese orientada por você, inclusive, faz uma crítica à chamada psicologia jurídica, né? Isso está lá de vários textos, inclusive, de outras pessoas que são da área de psicologia jurídica fazendo a crítica. Mas o que eu estou tentando trazer de exemplo é assim, a gente precisa sacar também aonde que o jogo é jogado. Porque se a gente não saca... E aí entrou para o jogo, bebê.
te prepara, porque pode vir bola no peito mesmo. Então é isso, é ir para casa, engolir o choro e pensar, o que vai valer nesse babado do Endé? O que vai fazer? Porque não é, gente, tipo assim, entende? A gente tem que trazer aquilo que eles não terão como argumento, fazer um contra-argumento. E se fizer, vão ser desqualificados, porque é isso que eles tentam fazer. Eles tentam desqualificar-nos, e aí a gente fica, céus. Não, peraí. Se sala de aula, e aí a coisa do currículo vai muito por aí. Então, hoje, é uma disciplina que incomoda? É. Ela é uma disciplina que incomoda muito, incomoda porque ela causa um pouco de deslocamento no próprio departamento. Agora, isso também não impede de hoje eu estar na chefia de departamento e estar tensionando com os colegas, inclusive do ponto de vista da gestão, daquilo que é tão falado lá em todas as universidades, que é a questão da meritocracia. Então, assim, não é fácil, mas eu acho que se a gente souber também sair um pouco da ingenuidade, termos... Por isso esses encontros são tão importantes, porque a gente troca informações e avançamos. Porque, assim, eu acho... Só para voltar, Ju, para a UFSC, acho que um fazendo gênero, mesmo nos moldes brancos, ainda assim, na Federal de Juiz de Fora, é algo que ainda não... Eu não vislumbro, entende? Assim, mesmo com todas as críticas ao... Não, pois é, mas eu fico pensando que, às vezes, mesmo que o debate venha pelo mainstream, acho que valeria vir, entende? O que nós estamos vendo lá em Juiz de Fora é o contrário, é a crítica do professor terraplanista dizendo que o dinheiro gasto é mal gasto e que o MEC devia cortar muito mais. Um professor da universidade pública. Então, assim, acho que tem também muitas diferenças das universidades. Agora, o que a gente precisa é se unir e trocar experiências para não desistir e não deprimir, né? Porque senão... Mas é isso, vou devolver para a plateia e agradecer. Não vou comentar mais nada. E queria aproveitar, então, esse encerramento para agradecer também um convite, tá, ao GT, para a participação como comentadora, e desejar mais tensionamentos aí nos próximos debates, que eu acho que vai ser bom. Obrigada. Então, obrigada. O Adolfo, a Paula, a Rafa me colocaram numa posição nada agradável de ficar controlando o tempo, e eu, enquanto estudiosa do tempo, detesto, porque o meu tempo é o Kairos, não é o Cronos, né? Por isso que eu amo a Bahia, vou para a Bahia lá, vamos passar 10 dias lá para aprender um pouco com elas. Mas muito potente, e é só o início desses 2 dias, né? E aí, trazer para esse espaço, né, que para nós é muito caro e que está para ser universal, este diálogo é, no mínimo, potente. E aí, escutá-las, escutá-lo realmente nos alimenta, né, e me alimenta para que a gente continue, né, Fran, arrebentando portas, gritando, porque a gente não tem, professora Juliana, tempo de chorar. Tem pessoas que ainda se dão esse luxo, mas nós não temos, porque enquanto eu e Fran estamos aqui, como não representamos a nossa comunidade, né, a maioria das nossas companheiras estão se preparando para mais tarde sair para a rua num frio do caramba que é Porto Alegre. Né? Então, a gente não tem tempo nem de chorar, a gente engole o choro, 2 dosezinhas de cachaça, vamos embora, vamos para a luta. E aí, Jura, sinto muito, gatinha, você nos ensinou e nos deu algumas ferramentas. Que a sapiência. Então, a gente tem aprendido de modo muito potente, viu, Paulinha, o Marco, que chega amanhã, entre outras e outros, e a gente tem aprendido muito bem. Eu acho que a receita está sendo muito bem executada. Então, mais uma vez, eu acho que eu fecho a mesa dizendo: a sociedade vai tremer, porque nós vamos continuar. E aí, muito obrigada, obrigada pela oportunidade. A gente vai ter oportunidade de conversar um pouquinho mais amanhã, que eu faço parte de uma outra mesa, não mais coordenando, mas assim, extrapolando o tempo. E aí eu convido a todas e todos,
20 minutinhos para um café e a gente retorna para a segunda mesa, política e sexualidade, contexto brasileiro, espaços de resistência. E aí a Keilinha Simpson, presidenta da ANTRA, está chegando aí, porque atrasou o voo, mas ela também vai abrilhantar, como vocês quatro abrilhantaram essa primeira mesa. Muito obrigada.